Em 2 minutos já estamos no ar ali, tá? Em 2 minutinhos, tá? Perfeito, Jota. Estamos aguardando aqui, ok? Muito boa noite, amigos e amigas do futsal. Nós estamos ao vivo diretamente de São José do Inhacorá. É a noite do primeiro jogo da primeira final, da finalíssima do Estadual Sub-20. Site ou Empreendedor de Bob Suburicá
Em parceria também com a Rádio Estação FM de Carlos Barbosa, estão trazendo para você todas as informações direto aqui da cidade de São José do Inhacorá. Filmagens, Vitor Gabriel. Reportagens, Ari Fritzen. Boa noite, Ari, tudo bem? Boa noite, JB. Boa noite aos telespectadores. Isso mesmo, tudo certo por aqui, Jota. Tudo ajustado para trazermos, então, as informações precisas aqui de São José do Inhacorá. Nesta grande final, o primeiro jogo é aqui nos domínios de São José, do Sub-20, né? São José vai enfrentar a forte equipe de Carlos Barbosa. O ginásio já está completamente lotado e com certeza vai ser um grande espetáculo aqui em nosso querido município de São José do Inhacorá. Muito bem, um grande abraço também para Bernavous, da Rádio Estação FM, que está com a gente também no plantão esportivo da Estação FM, na página do Face da Estação FM. Nós vamos com oferecimento à Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá, Prefeito Gilberto Pedro Ames. Agroindústria Embutidos da Barra, da Colônia para sua mesa. Linha da Barra, São José do Inhacorá, telefone 99902-6099. Center Móveis, tudo em móveis para você. São José do Inhacorá, telefone 984-42-9883. Sicredi, quem coopera cresce, faça um ótimo negócio, venha para o Sicredi. Rede Construir, Casarque Construtora Engenharia em São José do Inhacorá, telefone 3616-0150. Também os patrocinadores da transmissão na página do Face da Estação FM. Tramontina, Cooperativa Santa Clara, Santa Luísa Viagens e Turismo, Hospital São Roque Planos de Saúde Taquimed, CJ Mármores, Posto do Guerra, RG Loterias, Construtora Kiefer, Tintas e Cores, Ótica Stauffer, Seiva Espaços Mobiliados, Sindicato dos Metalúrgicos de Carlos Barbosa, A7 Pneus, Brinquelândia, Imobiliária Barbosense, Placa e Ponto, Clube Quiosque, Guerra Pneus, Clineri, Esquadrias Biasi, meu amigo Altamir Oliveira, um grande abraço a toda a equipe esportiva da Estação FM de Carlos Barbosa, nossos amigos aí, a Berna no plantão, o diretor Isirani, também o Verealdo Queso, o seu Armando, o Cassiano, o Balejo, o Pontim, toda a rapaziada, o Vini, grande abração para os amigos de Carlos Barbosa que estão com a gente. E a gente vai trazendo todas as informações. Hoje o site O Empreendedor está ao vivo pelo Face. Como vem a equipe de São José do Inhacorari? São José do Inhacorá vem com o número 1, Jean. Número 2, Bernardo. 3, Eve. 5, Léo. Número 7, Alex. Número 8, João. 9, Arthur. Número 10, Felipe. Número 11, Christian. 12, Vitor. Número 13, Sandro. 14, Nico. 15, Gabriel, e 16, Sique, técnico João Paulo. Muito bem, Ari Fritzen, como vem a equipe da CBF de Carlos Barbosa, é sub-20. A CBF vem com o número 14, Dentinho, 15, Pedro, 16, Lima, 18, Gustavo, número 20, Guilherme, 23, Sheldon, 25, Thomas, 28, João Vitor, 29, Juninho, 37, Lucas Lopes, 41, Rian, 44, Otávio, número 45, Vinícius, e 49, Matheus, técnico Henrique Pianta. Muito bem, Ari, um grande jogo, grande expectativa, e a final vai ser domingo em Carlos Barbosa, né, Ari? É, a grande final vai ser lá, né? É a primeira etapa da final, né, Jota? São os 40 minutos aqui em São José, né? E os próximos 40 lá em Carlos Barbosa, né? Grandes emoções, são duas equipes qualificadas, a equipe sub-20 de São José de Acorá também, uma equipe que está aí bem preparada, né? Esperamos aí um jogo bonito, é um jogo com poucas faltas, né, Jota? Que seja um jogo aí bem honesto e que vença o melhor, né? Verdade, Tramontina, um mestre churrasqueiro, sempre respeitará o tempo de cada corte e não servirá carne torrada por fora e crua por dentro. Tramontina, respeito pelo churrasco. Cooperativa Santa Clara, variedade, qualidade e bons preços. Mercado Agropecuário Santa Clara, insumos agrícolas, materiais de construção, eletrodomésticos e muito mais. Hospital São Roque, planos de saúde Taquimed. O Taquimed tem muito orgulho de ser o plano de saúde oficial do time ex-campeão da Copa Libertadores. Plano de saúde Taquimed, tudo para você se sentir bem. Ótica Stauffer, o melhor em óculos de grau, óculos de sol, joias e consertos. Ótica Stauffer, fone 3461-4234 e 3461-5290. Tintas e cores, a maior revenda autorizada suvinil em Carlos Barbosa. Vai conferir, Rua Buarque de Macedo, 2445, bairro Ponte Seca, fone 3461-6200.
Santa Luísa Turismo, viagens programadas, 6 e 11 de janeiro, Foz do Iguaçu, 10 a 11 de janeiro, Beto Carreiro, bate e volta, 23 e 11 de janeiro, Fazenda Parque Hotel em Gaspar, Santa Luísa Turismo em Carlos Barbosa, fone 3433-2200, Garibaldi 3462-2000. Acesse o site santaluisa.tour.br. Rede de Postos do Guerra, os melhores produtos e o melhor atendimento em Carlos Barbosa. Posto do Guerra no centro. Posto do Guerra, 2 do bairro Navegantes. E abastecedora Ponte Seca em Garibaldi. Abastecedora Alfândega, Rede de Postos do Guerra. Galera acompanhando a transmissão em Carlos Barbosa pela página no Face da Estação FM 89.5, liderando a audiência na Serra Gaúcha. Grande abraço para os amigos do empreendedor e também da Rádio Estação FM que estão com a gente. CJ Mármores tem produtos industrializados como os Salestone, Vulcana e entre outros produtos naturais como granitos e mármores exclusivos e cheios de estilo. CJ Mármores, Estrada Velha para Carlos Barbosa, a 100 metros da Rota do Sol, fone 3462-1821. Construtora Keffer, a construtora credenciada pela Caixa e certificada ao programa Qualidade e Produtividade na internet. Construtora Keffer, fone 3461-1799. Sindicato dos Metalúrgicos está cada vez mais perto da categoria. Ações que estão sendo realizadas para que os trabalhadores sejam valorizados com diversos convênios disponíveis para os sócios e seus dependentes. Sindicato dos Metalúrgicos, nossa luta, suas conquistas. Seiva Espaços Mobiliados também está com a gente. Com o propósito de transformar espaços vazios em ambientes cheios de força e vigor, produz móveis e qualidade que expressam identidade. Conheça a Seiva Espaços Mobiliados com compromisso em construir sonhos em Carlos Barbosa. Fone 991-91-2546. RG Loterias, jogos oficiais da Caixa, empréstimos para aposentados com segurança, sem burocracia e com uma das melhores taxas do mercado. RG Loterias, no calçadão, fone 3461-1277. A 7 Pneus, na 7 Pneus agora também com pneus Nexen, aro 14 a partir de R$240. E o 15 a partir de R$270. Confira na A7 Pneus. Telefone 981-63-1444. Eu falei A7 Pneus. Nosso amigo Altamir Oliveira com a gente também acompanhando a transmissão. Grande abraço, Altamir. Brinquelândia é a loja certa para você se surpreender com seu baixinho, a sua baixinha. Motocas, bichinhos de pelúcia, carrinhos de controle remoto, jogos de quebra-cabeça, brinquedos para todas as fases. Brinquelândia em Carlos Barbosa, fone 3461-2665. Guerra Pneus, aproveite para tirar suas férias tranquilas e viajar com segurança. Guerra Pneus, na rua Elisa Tramontina, 291, junto ao posto Guerra. Fone 3461-1242. Tornearia Placa e Ponto, a solução completa para a exibição do seu produto. Acesse Placa e Ponto na internet. Placa e Ponto, ind.br. Orçamentos pelo telefone 3461-5003. Ari, a torcida está chegando. Casa cheia, Ari. É realmente, JB, muita gente está aqui no ginásio, né? E com certeza isso aqui é uma atração regional, né? São José de Acurá em peso e também muita gente dos outros municípios que vem assistir então este grande jogo, né? Onde a equipe da CBF Sub-20 estará enfrentando a equipe de São José do Inhacorá. Um grande jogo que chama a atenção da torcida local e também regional, né? O pessoal está vindo ainda, né? As arquibancadas já estão praticamente lotadas, né? Vai ficar muita gente de pé, muita gente aí que vai assistir aí, cada um se acomoda da sua maneira, né? Mas com certeza não vão deixar de verificar, não vão deixar de aproveitar e assistir este grande jogo que acontece aqui em São José de Acurá, que é a grande final do Sub-20 do futsal gaúcho, né, Jota? São José de Acurá e a CBF. Verdade, Ari. Esquadrias Biasi, tradição e qualidade em esquadrias para sua construção. Orçamentos na obra. Contatos na linha Desvio Machado, fone 3461-0303. Imobiliária Barbosense, procurando imóvel para realizar o seu sonho da casa própria, acesse imobiliariabarbosense.com.br. Escritório na rua Assis Brasil, número 29, Carlos Barbosa, fone 3461-2616. Clínica de Ortopedia e Traumatologia,
Atendimento Dr. Paulo Neri, atendimento particular. Telefone 3461-6732. Clube do Quiosque, a turma que faz e acontece. União e amizade e alegria em uma turma que tem o esporte e o lazer como prioridade. Grande abraço para os amigos do site O Empreendedor e os amigos também do Face da Estação FM de Carlos Barbosa. Entrando na quadra, neste momento, as duas equipes. Está começando a grande decisão do título do Sub-20 de 2019. As imagens são do Vitor Gabriel, as reportagens de Ari Fritzen. No plantão, na Estação FM 89.5, está Berna Vons. Beleza, já tá bem. É muito barulho aqui no ginásio, o pessoal recebendo a equipe local, hein? O pessoal está empolgado, vai ter muito barulho nessa noite, né? É uma noite maravilhosa, noite bastante quente, uma noite muito agradável, né? É verdade, Ari. Grande abraço pro Lucídio e também pro Christian, curtindo a programação, Intendente Portela. Alô, meu amigo Christian, alô, Lucídio. Já também tá. O Pinga na companhia, vai lá. Vamos ao hino de São José de Aquará. Vamos ao hino, Ari. Muito bem, ali tivemos o hino de São José do Inhacorá. Por aqui o nosso colega, nosso amigo Ayrton Bones, da Belk, da diretoria, também nosso companheiro nas transmissões da Belk. Boa noite, Ayrton, uma data especial hoje. Boa noite, JB, boa noite, amigos do site O Empreendedor. É uma satisfação e uma alegria para toda a nossa região, né? É, ter uma equipe aqui próximo a nós. A Belk é parceira para no futsal para todo mundo, e agora mais ainda aqui São José, nosso vizinho, nosso parceiro e nosso co-irmão. Então, felicidades a São José do Inhacorá e a toda a comunidade. E o ano que vem nós contamos mais uma vez a história da Belk a mil, né, Bones? Estamos nos preparando, né, para poder contar essa história um pouco melhor do que esse ano que foi. Vai, temos o próprio a São José do Inhacorá, que vai para bronze, né? E a Belk, então, vai jogar a prata, vai jogar a dois, e somos parceiros. Com toda certeza, Ayrton Bones falando da reportagem do site O Empreendedor. Momento emocionante e casa cheia, né, Ari, com toda certeza. É, realmente, JB, esse aqui é um fato inédito também para São José de Inhacorá, para o município, né? O município que tem uma equipe jovem, uma equipe somente pratas da casa, né? E já chegarem ao final do campeonato, né, Jota? Isso aí é um fato marcante para o município de São José de Inhacorá,
de trazer esta grande final e frente à forte equipe aí do Carlos Barbosa, né? E esse é o motivo de estar com casa cheia, e também a comunidade de toda a região se motivou, né, em vir aqui também dar aquela força para a equipe local aqui do nosso município, vizinho, né? Nós somos de Boa Vista do Buricá, mas estamos apoiando também a equipe aqui de São José de Acorá, né? Casa cheia, empolgação, com certeza grande espetáculo, um grande jogo que já está prestes a se iniciar nessa noite aqui em São José do Inhacorá. Muito bem, as duas equipes já estão na quadra. A CBF Sub-20. Alô, Carlos Barbosa. Alô, São José do Inhacorá. Associação de Futsal São José do Inhacorá recebendo nessa noite de festa do futsal a equipe de Carlos Barbosa, da consagrada CBF. Grande abraço para você que está com a gente, acompanhando a transmissão do site O Empreendedor, com apoio da Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá. Prefeito Gilberto Pedro Ames, um grande abraço, muito obrigado pelo patrocínio. Recapitulando então, São José do Inhacorá tem o Jean, o Bernardo, o Eve, o Léo, o Alex, o João, o Arthur, o Felipe, o Christian, o Vitor, o Sandro, o Nico, o Gabriel, o Sique, e o técnico é o João Paulo. O técnico da CBF é o Henrique. A CBF vem com Guilherme, Rian, Dentinho, Pedro, Lima, Gustavo, Sheldon, Thomas, João Vitor, Juninho, Lucas Lopes, o Otávio, Vinícius, o Matheus. Duas grandes equipes na quadra e com toda certeza ali, São José do Inhacorá fazendo história, meu amigo. É, São José do Inhacorá dias atrás esteve também na grande final aí da Copa Noroeste, Cressol de Futsal, em Três Passos. Primeiro jogo foi aqui e o segundo jogo foi em Três Passos, né? É onde ficou em segundo lugar, né? Isso mostra o potencial, né? A nível de região, São José fez bonito e estava na final, né? E agora já, em alguns dias após, né? Estando na final do Campeonato Gaúcho. E praticamente, né, Jota? Praticamente é só pratas da casa. Tem um ou dois atletas que são de fora, são de até um jogador de Boa Vista do Buricá, dois são de Boa Vista. E os demais são tudo aqui do município de São José. Isso é bacana, né? Da valorização das pratas da casa, né? Rolando a bola, transmissão para o site, para o Face da Estação FM, também para o site O Empreendedor. Carlos Barbosa, Boa Vista do Buricá e São José do Inhacorá unidos nessa transmissão, a grande região e o estado do Rio Grande do Sul, para você que está com a gente. A bola vai rolando nesse momento para a equipe de São José do Inhacorá. Ficou aí lateral para a equipe de São José do Inhacorá, para o Alex fazer a cobrança. Nesse momento, são os minutos iniciais, faltando 19:43 para serem jogados. O Alex colocou a bola na frente para o Felipe. Atenção aí, bola para lateral para a equipe aqui da cidade de São José do Inhacorá. O Eve vai fazer a cobrança da lateral neste momento. Rolou a bola mais atrás para o Léo. O Léo domina, vai tabelando. Felipe com a bola. Recuou mais atrás aí para o Bernardo. São os primeiros momentos, as emoções. Lá vai São José do Inhacorá. Nesse momento aí aconteceu uma falta para a equipe de São José do Inhacorá. Uma noite de muito calor, meu amigo, minha amiga, aqui na região noroeste do estado do Rio Grande do Sul. E a gente está junto. É o Sub-20, o primeiro jogo da grande decisão. Segundo jogo, a grande decisão. Atenção à chegada do Felipe. Olha só a grande defesa do goleiro Guilherme da CBF, Ari. É uma grande ataque aí da equipe de São José do Inhacorá. Quase que abriram o placar, né? É um jogo rápido, né? E São José tem o conhecimento da quadra, né? Uma quadra muito boa. É boa de se jogar, uma quadra bastante grande. E São José tem essa habilidade dentro dos seus domínios, né? Olha só a chegada do Felipe. Tá chegando com vontade a equipe de São José do Inhacorari. Isso mesmo, o Felipe deu duas pegadas agora, né? Que tá mostrando trabalho, né, Jota? Esse é o potencial da equipe, esse é o perfil dos jogadores, né? Vão pra cima e não querem saber, né? Joga a bola pra frente e corre atrás, né? E duas oportunidades aí de que poderiam ter aberto o placar nessa noite aqui em São José. Lateral para a equipe da CBF de Carlos Barbosa, Sub-20. Melhor, a arbitragem marcou falta, né, Ari? O Sheldon se preparando para fazer a cobrança. Falta para Carlos Barbosa. O Sheldon vai se aproximando da bola, vai fazer a cobrança. Uma boa noite para você que está com a gente. Nós estamos aqui em São José do Inhacorá, transmitindo na página do Face da Estação FM. Também transmitindo na página do Face do Empreendedor, do site O Empreendedor. Olha só, vai rolando a bola, a CBF, sobrou a chegada do Sheldon, essa bola bateu na trave. Bateu na trave, foi uma bonita virada, escapou e chutou, né? Tem que cuidar, porque os jogadores aí do Carlos Barbosa têm bastante habilidade, né? Não podem dar essa barbada aí para a equipe adversária, né, JB?
com toda certeza. Um grande abraço para o Devair, o Deva, Devair Villers, o João Paulo, a Aline, o pessoal da prefeitura, também o prefeito Gilberto. Um grande abraço pelo apoio ao site O Empreendedor. Goleiro, nesse momento, vai colocar a bola em jogo aí, o goleirão de Boa Vista Buricá. Já sobrou para a CBF de Carlos Barbosa. Vai pela esquerda, vai arriscar o toquezinho. Olha só a virada nesse momento, o Juninho recupera com o Felipe. São José do Inhacorá. O que que houve ali, Ari? Houve falta, segundo o juiz. Falta em cima do camisa número 10. É o camisa número 10 da equipe de São José do Inhacorá, o Felipe. É o Felipe, o número 10, dos grandes jogadores aí da equipe de São José do Inhacorá, né, Ari? É um destaque, é um dos destaques aí da equipe, né? Tem uma habilidade, é muito rápido, né? E chuta forte, é um dos guris que se destacou e está se destacando nessa equipe aqui de São José do Inhacorá. É verdade, falta para a equipe de São José do Inhacorá com o Alex. Alex puxou a responsabilidade para si. Vamos ver se vai rolar a jogada ensaiada. Vai tabelando São José do Inhacorá. Recebeu. Rouba a bola a equipe da CBF. E a bola vai para lateral. Lateral aí para fazer a cobrança. O Léo, da equipe de São José do Inhacorá. Ginásio praticamente lotado. Todas as dependências. E a cadência da torcida de São José do Inhacorá fazendo uma barulheira. Roubou a bola a CBF. Juninho. Busca o toque na esquerda. Se fecha São José do Inhacorá. O chute perigoso ali. Passou por todo mundo. Passou por todo mundo. Na frente do goleiro, né? Faltou o pezinho milagroso, né, JB? Tinha toda a oportunidade, né? Pois a bola passou aí sem ninguém tocar nela, né? E acabou saindo para a linha de fundo. Escanteio para Carlos Barbosa. Juninho vai fazer a cobrança. Coloca na área mais atrás. O chute, o toquezinho e é gol! Gol da CBF de Carlos Barbosa! Abrindo o placar no toquezinho. Vamos conferindo então o nome do rapaz, Ari, que fez o gol. Um golaço de toquezinho, Ari. Um pequeno desvio. O jogador chutou e teve o número 13, isso? É o número 13, deu o toquezinho e desviou para o fundo do barbante, né? Muito bem, então confirmando, então, o número 13, Ari, confere na tua relação que você me passou dos nomes aí, ou é o Sheldon, número 23? Vamos lá, aberto o placar, então. A equipe de Carlos Barbosa solta na frente nesta grande decisão, meus amigos. E o bicho vai pegar com toda certeza, né, Ari? É a decisão. E você acompanhando todas as informações aqui no site O Empreendedor. Jota, foi o Sheldon, número 23, que fez o gol, que desviou e a bola acabou indo para o fundo do barbante aí da equipe de São José de Inhacorá. Muito bem, então nesse momento a gente vai confirmando então o Sheldon, número 23. É o Sheldon que fez o gol, que desviou e acabou fazendo o gol. E a gente vai trazendo as informações, vá compartilhando a nossa live no Face do site O Empreendedor, também a live no Face da Estação FM. Juninho com a bola. Marcação é forte de São José do Inhacorá. É a primeira partida. Domingo que vem, 5 da tarde, no ginásio da Tramontina, em Carlos Barbosa. A equipe do site O Empreendedor, também a equipe da Estação FM, estará contando tudo para você. Um oferecimento à Prefeitura Municipal aqui de São José do Inhacorá, prefeito Gilberto Ames, Agroindústrias Embutidos da Barra, Center Móveis, Sicredi, Rede Construir, Casarc Construtora e Engenharia de São José do Inhacorá. Vai buscando o jogo, a equipe São José do Inhacorá, a bola foi muito forte, não deu para o Eve, sobrou então para o Juninho fazer a cobrança da lateral. 16:38, Guilherme vai arriscar, o chute aconteceu, o desvio aí por parte de São José do Inhacorá, bola perigosa ali e o Guilherme gosta de chutar. Gosta de chutar e tinha o jogador aí da CBF na frente do goleiro, né? Era um desvio e poderia ser o segundo gol, né? Mais uma vez o Juninho fez a cobrança, já tem a CBF no ataque, rouba a bola São José do Inhacorá, quem roubou ali foi o Léo, a bola foi muito forte, acabou indo para as mãos do goleiro Guilherme. Juninho com a bola, já dá o toque na frente. São José do Inhacorá tem que sair para o jogo. O primeiro resultado é muito importante. Agora o Sheldon acabou se atrapalhando, a bola foi para fora. Sobrou aí para São José do Inhacorá, meu amigo.
Uma barulheira aqui no ginásio em São José do Inhacorá, comunidade mobilizada, a próspera comunidade de São José do Inhacorá, apoiando essa grande equipe de jovens. Atenção, a jogada na frente, que chance, Ari, que chance perdeu São José do Inhacorá com o jogador Alex. É, o jogador número 15 da CBF atrasou de forma muito, muito lenta, né? Isso, e quase, quase que São José aproveitou a oportunidade, né? Lá faz São José do Inhacorá. É roubada de bola nesse momento pelo Sheldon. Aconteceu a falta nesse momento. Assinalou a arbitragem. Falta favorável para a equipe de São José do Inhacorá. Não marcou nada na jogada aí do Sheldon da CBF. Autor do único gol nesses primeiros minutos da grande decisão, da grande final, portanto. O segundo jogo decisivo será no próximo domingo. Lá em Carlos Barbosa. Vamos lá, torcedor, você com a gente. Vá compartilhando a nossa live. Vá mandando o seu recado através do 996-14-8246. Nós estamos ao vivo e a cores no Face da Estação FM 89.5 de Carlos Barbosa e também no Face do site O Empreendedor. Nós que sempre transmitimos pelo YouTube, mas também estamos aí com essa nova ferramenta, Ari. É, tem que inovar, né, Jota? Tem que dar as possibilidades aí do pessoal também assistir através das demais plataformas também, né? É, pois é, muito bacana essas transmissões onde o pessoal, que nem hoje, Carlos Barbosa está jogando aqui, mas lá, com certeza, na cidade, muita gente está acompanhando a sua equipe através das imagens aqui da TV JB News. É verdade, a gente está junto, mas ainda hoje vai estar no YouTube, nosso canal. Você que tem aquela mania de assistir na Smart TV, com toda certeza você assistir na sua comodidade, da sua casa, assistindo. O Oca está por aqui no ginásio, também está sempre acompanhando. O Balta está por casa, também acompanhando a transmissão. O Everton, presidente da Belk. Grande abraço também para o Maguila em Santa Catarina, também na companhia. O Adão, com toda certeza, deve estar acompanhando. Alô, Adão, esteve em Uruguaiã nos últimos dias. O Adão aí, campeão Lagoa Vermelha. Também o meu amigo aí, é claro, os nossos amigos aí do Horizontina Futsal, o Ali, toda a moçada, um grande abraço, atenção, a chegada de São José do Inhacorá. Com ele, Ari, com o Felipe. Jogada bonita. É, jogada bonita, uma cruzada aí do SIC, que cruzou em frente ao gol e o Felipe aproveitou e chutou, né? É o Felipe que está aí tendo as oportunidades e está chutando, né? Daqui a pouco acontece, né, JB? Transmissão para Tramontina, Cooperativa Santa Clara, Santa Luísa Viagens e Turismo, Hospital São Roque, Planos de Saúde, Itaquimed, CJ Mármores, Posto do Guerra, RG Loteria, Construtora Kiefer, a chegada na CBF, o chute com perigo, a escoradinha do Otávio, mas a bola já está com São José do Inhacorá. Vai tabelando nesse momento com o SIC. Qual é a marcação? O que houve ali, Ari? Acredito que tenha marcado falta, isso, falta fora do lance, né? o número 15 da CBF, que é o Pedro, marcou falta em cima do jogador número 7 de São José de Inhacorá. Ari, como é que está o número de faltas até o presente momento? Agora faltando 14,5, estamos na primeira etapa, meu amigo. A CBF está com duas faltas e São José nenhuma. Vitor na quadra nesse momento, olha só a jogada. Lá vai São José do Inhacorá, ia com tudo, o jogador João acabou recebendo a falta ali. Não, o juiz entendeu que não houve falta, jogada normal. Vamos lá, jogada normal, o João está na quadra nesse momento também, o número 8 da equipe São José do Inhacorá é muito bom em segurar também. A bola acaba se perdendo pela linha de fundo, como a gente vem falando, né? A equipe de São José do Inhacorá é uma equipe jovem, né? É uma gurizada nova, jovem, né? Que estão aí buscando seu espaço, né? Espaço aí no futsal, né? É uma equipe também bem qualificada, né? E está oferecendo bastante resistência à equipe de Carlos Barbosa, né? Apenas 1-0 até o presente momento, né, Jota? É verdade, o Sheldon arriscou mais uma. Sigue com a bola. Já rola a bola nesse momento para o Alex. O Alex trabalha, passou para o Sig novamente. O SIC acaba perdendo, olha, nesse momento a jogada, quase que chegou na cara do gol, Pedro Ari. Mas já tem São José lá na frente com o SIC. Conclua, Ari. É, o goleiro Bernardo se antecipou muito pontual, de forma pontual, e acabou interceptando a bola antes que desse a oportunidade para o jogador aí da CBF bater em gol, né? Muito bem, agora é tiro de canto para a equipe São José do Inhacorá. Movimentação, Vitor na área, meu amigo. A bola veio lá atrás. Arriscou o jogador de São José do Inhacorá, o Léo. Sobrou para o SIC. Acabou chutando em cima do jogador Pedro, da equipe da CBF. Lateral para a equipe de São José do Inhacorá com o Vitor. Fazendo uma avaliação, Jota, a equipe de São José do Inhacorá teve mais oportunidades batendo em gol, né?
É, só que a CBF teve uma ou duas oportunidades e aproveitaram, né? E quem está batendo mais em gol é a equipe de São José de Acurá até o momento, né? Olha só, verdade, olha só a chegada da CBF, o Matheus para cima da área nesse momento. Acabou sofrendo a falta o jogador aí da CBF, o Juninho, número 29. É bom esse Juninho também. A CBF sempre com uma garotada muito boa em todas as categorias, né, Ari? É, são jogadores habilidosos, né, que tem um treinamento intensivo, né? São jogadores aí que representam muito bem também a equipe da CBF, né? É mesmo meninos jovens aí, mas fazem um bom trabalho, né? Muito bem, se preparando para fazer a cobrança, o João Vitor, da equipe da CBF, sub-20 de Carlos Barbosa. Boa noite para você que está no Face do site O Empreendedor e também no Face da estação FM 89.5 de Carlos Barbosa. Bernavôs no plantão, a qualquer momento lá traz informação para você. Fique ligado com a gente, o Altamir, toda a galera da estação também curtindo, e os torcedores, os familiares, nossos amigos aí dos jogadores da CBF e também dos amigos aqui da cidade de São José do Inhacorá. Tempo ali. Pedido de tempo aí, vamos conferir o que, que o comandante aí de São José de Acurá vai informar a seus comandados. Vamos colaborar, certo? Ei, nós não estamos se apresentando, nós não estamos trabalhando a bola. Outra coisa, a bola longa no goleiro. Ela está dando a bola nas costas nossa, presta atenção nisso. Já pedi, viu? Trabalhar um pouquinho mais, com mais velocidade. A instrução do técnico, né, para São José tomar cuidado das bolas nas costas, né, que está acontecendo, né, e trabalhar mais a bola e mais velocidade em sua equipe, né? Então é a instrução que o técnico está passando aí para seus comandados. É verdade, Ari, estamos ao vivo pela Rede Mundial de Computadores. Goleiro Bernardo coloca a bola em jogo. Acaba sobrando então o lateral para a equipe da CBF de Carlos Barbosa. Nesta quarta-feira, noite de muito calor aqui na região noroeste do estado do Rio Grande do Sul. O horário de verão está fazendo falta, não, Ari? Jota, eu particularmente, eu sou mais a favor do horário de verão. Né? Pois às 5 da manhã, 5 e pouco, já, o sol já está raiando, né? E à tarde poderíamos ter um espaço a mais para dar fazer algum trabalho extra, né? Além do tradicional, né, Jota? Poderia ter um horário de verão, sim. É verdade, Ari. Vamos lá, é futsal aqui no site O Empreendedor. Estamos transmitindo o primeiro jogo da decisão do Sub-20. Olha só a roubada de bola do Vitor. Acabou perdendo o toquezinho então, mas foi para lateral, se preparando para fazer a cobrança o Léo. O Léo rolou mais atrás para o João. O João dá o toquezinho para o Vitor. A bola vai sobrando para São José do Inhacorá com Eve. Mas tem a CBF chegando. Essa bola passou pertinho do Thomas, Ari. É, passou perto. Foi uma cruzada na frente da área muito, muito, muito pontual, né? Só que o Thomas chegou um pouco atrasado, né? É, a bola foi muito, muito pra frente aí, não conseguiu dar aquele toque final, que seria o segundo gol da CBF. É verdade. Nesse momento aí, o goleirão de São José do Inhacorá, o Bernardo com a bola. Arbitragem conversa nesse momento com o Vitor. A torcida está fazendo a parte ali. A comunidade está mobilizada. Está mobilizada, incentivando, fazendo barulho, que é o legal, né, Jota? Precisa dar aquela motivação super bacana aí para os seus jogadores, né? Que, né, é o necessário e é uma motivação a mais para que os jogadores se entreguem ainda mais aí para buscar o resultado aqui dentro de São José de Acurá na primeira etapa da grande final do Campeonato Futsal Sub-20. É verdade, o goleiro Bernardo vai colocar a bola em jogo. Os comandados do técnico João Paulo. A equipe aí treinada da CBF é o Henrique Pianta. Um abraço para você que está com a gente, acompanhando a nossa transmissão. Também o pessoal que está acompanhando a programação em Santa Rosa. Alô, compadre Robson, também na companhia, curtindo a programação. Um grande abraço para você que está com a gente. Alô, Barela do Horizontina Futsal. Hoje nós estamos aí no Face, Barela. Vai lá, o pessoal está no Face. O pessoal está no Face, hoje nós estamos transmitindo. Logo, logo também vai estar no YouTube, no nosso canal no YouTube. Transmissão do site O Empreendedor. Um oferecimento, Ótica Stauffer, Seiva Espaços Mobiliados, Sindicato dos Metalúrgicos de Carlos Barbosa, A7 Pneus, Brinquelândia Imobiliária Barbosense, Placa e Ponto, Clube Quiosque, Guerra Pneus, Clinery, também Esquadrias Biasi, na companhia, acompanhando a transmissão do site O Empreendedor e também na página da estação FM 89.5. Que houve, Ari? É, segundo o que eu estou visualizando aqui, acabaram virando
é o, a água da equipe do Carlos Barbosa, né? E acabou molhando a quadra, né? É, segundo a visualização aqui, acredito que foram o pessoal da torcida de São José de Acorá. É o calor, é o calor. Calor. Não, mas foi empurrado aí, tem o recipiente, né, que tem a água mineral e tudo mais, né, e acabou molhando a quadra, né? Então, para a segurança e integridade dos atletas, aí foi necessário esse tempo aí para secar o local onde é que estava molhado. Olha só a chegada de São José do Inhacorá, a bola acabou passando para todo mundo, lateral para a equipe da CBF. Tramontina, um mestre churrasqueiro sempre respeitará o tempo de cada corte, e não servirá carne torrada por fora e crua por dentro. Tramontina, respeito pelo churrasco. Lá vai a CBF, a disputa é forte. Todas as informações na qualidade HD, aqui no Face da estação FM 89.5. Também do site O Empreendedor. Pegou o Guilherme. Já coloca na frente. Sai pro jogo a CBF. Lima. Lima com a bola. Vai buscando o toque. Intercepta o Vitor. São José do Inhacorá. Atenção à chegada. O chute. O Eve teve chance com a perna esquerda. E o Eve de São José do Inhacorá. É um belo chute. O goleiro de Carlos Barbosa estava bem colocado e acabou evitando que poderia ser o gol da equipe local. Olha só a jogada nesse momento, a disputa aí do jogador aí da ACBF. Pessoal secando a quadra nesse momento, faltando agora 10:44. O tempo tá voando ali neste primeiro tempo dessa decisão, né? Tá começando a decisão, né? É, tá passando bastante rápido, né? É 10 minutos jogados e mais 10:44 a serem jogados, né? Então 9 minutos e 26 e 16 segundos jogados. Isto, é, minha matemática está certa, né? E o tempo está passando bastante rápido, né? Um jogo muito bonito, de poucas faltas, apenas 3 faltas até o momento, né? É, 2 por parte de São José de Acorá, 1 por parte de São José e 2 por parte da equipe da ACBF. Muito bem, o goleiro Bernardo vai colocar a bola em jogo. Já tocou para o João. João toca mais atrás. Sigue na quadra. Rola nesse momento para o Léo. E fecha nesse momento a equipe da CBF. Tenta não dar espaço. Sigue. Tocou a bola para o João. A bola vai de pé em pé. Mas a bola acaba indo para lateral, torcedor. Falta fora do lance, Jota. Falta fora do lance. Fora portanto, do lance. A arbitragem pegou em cima. Pegou em cima, fora do lance. E para evitar a progressão aí da equipe de São José de Acorá. Tá boa a arbitragem, Felipe. Essa bola foi muito forte, quase que o João pega. São José do Inhacorá está tendo boas oportunidades ali. É, São José do Inhacorá não está deixando a desejar aqui, né? A gurizada aí estão tendo boas oportunidades, né? Mas falta um pouco aí mais de precisão na hora de finalizar, né? Claro, tem um bom goleiro também aí na equipe da CBF, né? Que evita o resultado positivo de São José. Olha só o chute, a bola perigosa. Pegou bem o Sig. Quase que a equipe de São José do Inhacorá abre o placar. Bola na frente, o toquezinho de cabeça perigoso do Thomas para o goleiro da CBF. Já tem a CBF no ataque. Nesse momento aí, quase que o Otávio estica a perna ali. É uma bola perigosa picando dentro da área de São José do Inhacorá. Essas bolas sempre são perigosas, né? É um momento que chega um pezinho milagroso aí e faz o estrago, né? Felipe com a bola. Rola mais atrás para o Léo. O toquezinho na frente. A bola acaba se perdendo pela linha de fundo, torcedor. As duas equipes, uma garotada. É bonito de ver a movimentação, né, Ari? Garotada, mas jogo da gente grande, né, JB? A movimentação muito, muito rápida, né? Jogadas ensaiadas, é muito bonito. Um futebol aí realmente que dá gosto de assistir e também de transmitir, né, JB? Com toda certeza, com muita categoria, essa garotada que tem grande futuro nas suas equipes. E por que não também representar aí as suas equipes numa seleção brasileira, torcedor, numa seleção gaúcha. Nesse momento, mais uma falta aí fora do lance, marcada pela arbitragem em cima do Sheldon, número 23. Já cobrada pela equipe da CBF de Carlos Barbosa. Se fecha São José do Inhacorá. A torcida começou de novo fazendo a festa. É uma festa para São José do Inhacorá, pois é um momento histórico.
E esse jogo, Ari, esse jogo, com toda a certeza, empolga para o segundo. Lá vai arriscando nesse momento o jogador Bernardo. A bola acabou batendo e sendo interceptada por um jogador aí da CBF. Mas o bicho vai pegar é na final mesmo, né, Ari? É, o último jogo é o que vale, né, também. Claro que o resultado de hoje é muito importante. A equipe que sai vitoriosa daqui já entra com uma vantagem, né? É, mas o último jogo que dá a cartada final, né? É verdade, e a grande final ocorre neste domingo, dia 15 de dezembro, às 17 horas, em Carlos Barbosa, no ginásio da Tramontina. Filmagens do Cleiton Marques, reportagens Flávio Antônio Balejo, da Rádio Estação FM 89.5, Homem do Estação Notícias. Alô, Balejo, um grande abraço, meu amigo Balejo. Também o Cassi, toda a moçada, o Heleno, também. Olha a chegada da CBF nesse momento e é gol! Gol da CBF! Sheldon, número 23, ali ele marca o segundo, garoto, é bom! É bom, caiu no pé, ele sabe o que faz com a bola, né, JB? A bola acabou passando no meio das pernas do jogador aí de São José, né, Corá, e sobrou livre pro Sheldon aí bater, e bateu na trave, né, e a bola acabou entrando. 2-1 para a CBF. 2-1 para a CBF, isso mesmo, atualizando o placar, então, 2-1, né, Ari, confirmando? 2-1, ou melhor... 2-0, Ari. 2-0, 2-1 é o número de faltas. 2-0. 2-1, é isso mesmo. menos, né? É, foi falha técnica do comunicador aqui, né? É 2-0 para a CBF, então. Atualizando, então, a informação, meu amigo, você com a gente. Rede Construir, Casarque Construtora Engenharia, São José do Inhacorá, telefone 3616-0150. Sicredi, quem coopera, cresce. Grande abraço para o Jorge Schmidt, nosso gerente aqui de São José do Inhacorá. Center Móveis, tudo em móveis para você, São José do Inhacorá. Telefone 984-42-9883. Agroindústria Embutidos da Barra, da Colônia para a sua mesa. Linha da Barra, São José do Inhacorá, telefone 99902-6099. Prefeito Gilberto Pedro Ames, Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá. Falta ali, o que que houve aí? É falta do jogador aí de São José do Inhacorá sobre o número 15. 15 aí da CBF, que é o Pedro. É o Pedro, é. Número 15. É o jogador número 5, 5 de São José do Inhacorá. 5 é o Léo, Ari. Quem leva o cartão é o Léo. É o Léo. O Léo entrou de uma forma desproporcional em cima do jogador da CBF e acabou cometendo a falta. Muito bem, o jogador da CBF toma longa distância. Foi quase em Carlos Barbosa para fazer essa cobrança, Ari. Vamos lá, vamos. Você acompanha todas as informações aqui no site O Empreendedor. Você que está com a gente nas páginas do Empreendedor e também da Estação FM 89.5. Grande abraço. Lá vai a CBF. Arriscou, o chute é forte. Acabou batendo em cima do jogador aí de São José do Inhacorá. No chute forte do jogador João Vitor da ACBF. Agora, nesse momento, tem lateral para a CBF, a cobrança veio para o Juninho, faltando 7-10. Estamos na primeira etapa, meu amigo. A CBF vai vencendo por 2-0. A equipe de São José do Inhacorá, Associação de Futsal São José do Inhacorá. Mas é claro, isso aí tem muito tempo pela frente, tem muito futebol, torcedor. Você, é claro, não desista do seu time, da sua equipe. Torcedores da CBF, torcedores de São José do Inhacorá. Bola vai sobrando nesse momento. Defende São José do Inhacorá. O toquezinho por cima, Ari. É uma triangulação muito precisa por parte da equipe da CBF, né? Envolvendo por completo a equipe de São José do Inhacorá. Né? E faltou o detalhe aí para... Para o Vinícius não fazer o gol, né? Para não fazer o terceiro aí da CBF, né, JB? É verdade, quem estava com a bola era o Pedro, na jogada o Pedro número 15, faltando agora 6-32, nesse momento tem alteração na equipe de São José do Inhacorá, entrou o Arthur ali, número 9. É o Arthur número 9, agora está na equipe de São José do Inhacorá. A garotada aqui de São José do Inhacorá também tem muito futuro, realiza um brilhante trabalho no mundo do futsal e o ano que vem a equipe de São José do Inhacorá estará na bronze. A nossa Belk de Boa Vista Buricá estará na prata. Grande abraço pro pessoal, também os torcedores da Belk sempre com a gente, também o pessoal da ABF, do Ricardinho, um grande abraço para vocês aí sempre com a gente, acompanhando as transmissões. Nesse momento nós temos lateral para a equipe da CBF. Sem muita pressa vai o Sheldon para fazer a cobrança. Nós estamos ao vivo. O Jota, o juiz acabou marcando a mão, né? É, o jogador aí de São José interceptou a bola com a mão, mãozinha. Tá? E a terceira falta para São José de Acurá e duas agora para Carlos Barbosa. São José, oi?
Falta perigosa ali. Perigosa, né? Sempre tem aquela jogada ensaiada, né? Muito bem ensaiada também pela CBF, né? Que sempre leva perigo ao arco aí do goleiro Bernardo. Vamos lá, é o Sheldon que vai fazer a cobrança. Mobilização. Juninho. Puxou para a perna esquerda, deu o toquezinho. A bola acaba indo para a lateral novamente. O Sheldon não perdeu a viagem, já ficou lá para fazer a cobrança da lateral nesse momento. Pessoal secando a quadra. E você acompanhando a transmissão do site O Empreendedor. Cooperativa Santa Clara, variedade, qualidade e bons preços. Mercado Agropecuário Santa Clara, insumos agrícolas, materiais de construção, eletrodomésticos e muito mais, além do ótimo atendimento. Hospital São Roque, planos de saúde Taquimed. O Taquimed tem muito orgulho em ser o plano de saúde oficial do time hexacampeão da Copa Libertadores. Plano de saúde Taquimed, tudo para você se sentir bem. Óticas Taufer, o melhor em óculos em grau, óculos de sol, joias e concertos. Óticas Taufer, fones 3461-4234 e 3461-5290. São José do Inhacorá com João. Forte a marcação da equipe da CBF. Bola mais atrás para o Felipe. Recebe novamente o João, número 8. Deixou para o SIC. O toquezinho não pode perder por aí. Olha só a jogada bonita, passou perto. O Sheldon tá com fome de gol ali, o 23. O Sheldon é um guri muito habilidoso, né? Já fez os dois gols aí também. Aí agora perdeu a oportunidade, tirou da jogada o goleiro e o zagueiro, né? Que perdeu a bola numa jogada e quase que amplia o placar. Vamos lá, São José do Inhacorá. Felipe domina, já é roubada a bola nesse momento pelo Sheldon. O Sigui acabou roubando, vai tentando chegar nesse momento. Vamos que a arbitragem marcou ali. Falta o pênalti. Falta e cartão amarelo. Foi fora da área. Recebe então a jogada bonita com muita raça do 16 de São José do Inhacorá. O Sigui. Isso mesmo, o Sigui da equipe de São José do Inhacorá. Garoto de Boa Vista do Buricá, né, Ari? Esse garoto é de Boa Vista do Buricá, né? Está fazendo uma bonita história também na equipe aqui do município vizinho, né? E São José do Inhacorá vai ter jogada ensaiada. Muito bem, o Sigui se preparando para fazer a cobrança. Garotada por lá. Também o Léo. Também o Felipe. Vamos lá, a torcida levanta. Torcida apoiando o Timão. Faltando 5 com 7. Ainda estamos na primeira etapa. Olha só, arriscou bola perigosa, tocou direto ali. Tocou direto pela linha de fundo. Teve toque. Houve desvio aí do jogador aí da equipe da CBF. Muito bem, São José do Inhacorá com tiro de canto. Sique. Achou o João. O toquezinho na frente para o Léo. Arrumou mais um tiro de canto a equipe de São José do Inhacorá. É escanteio aí para São José do Inhacorá. O jogador aí de São José estava aí sinalizando que houve toque de mão aí por parte do jogador aí da CBF. Ficou pedindo um pênalti então ali. Pênalti, seria pênalti, né? Mas o juiz entendeu que não houve essa infração. Muito bem, o toquezinho de cabeça nesse momento é perigoso do Pedro, mas a bola acabou passando aí sobre a meta do goleiro Bernardo. São José do Inhacorá com o João, tentou o toque para o Sique. O Sique se movimenta, houve o choque com o Felipe, recupera a bola São José do Inhacorá, o toquezinho busca o Felipe nesse momento, para cima deles, vai rolando, a marcação é forte da CBF, a bola acaba voltando lá atrás para o João. João domina, é um grande jogo, duas jovens equipes de São José do Inhacorá e também da CBF de Carlos Barbosa. O lançamento era para o Felipe, Ari. Lançamento para o Felipe, mas foi nas costas, aí não houve a possibilidade do Felipe pegar essa bola, né? 4 minutos e 16 segundos, meu amigo. Você com a gente, vá compartilhando o trabalho da página do Face da Estação FM 89.5 de Carlos Barbosa. Também vá curtindo também a página O Empreendedor. Vamos lá, sobrou a bola para o goleirão da CBF, o toquezinho na frente. E o goleiro Bernardo acaba retribuindo a bola, colocando para o outro lado novamente. Retribuiu, a bola saiu fora da área, né, de domínio, e acabou chutando para frente para não correr risco, né, para não comprometer a equipe, né? É verdade, se movimentando nesse momento a equipe da CBF.
O Thomas também está na quadra. Aperta a marcação, São José do Inhacorá. Acaba acontecendo o lateral para o SIC. Bola mais atrás. O toquezinho já foi para o João. O João vai tentar na perna esquerda. A marcação é forte do Otávio. O Otávio não tá pra brincadeira não, o zagueirão aí da CBF. É, não passa nada, né? O rapaz aí tá fechando muito bem a frente aí do arqueiro, né? E evitando que São José de Acurá abra o placar para a equipe deles, né? E até o momento está 2-0 para a CBF. 2-0 para a CBF de Carlos Barbosa, meu amigo, minha amiga. A gente estará junto com vocês no domingo, 17 horas, ao vivo e a cores, transmitindo diretamente do ginásio da Tramontina, em Carlos Barbosa. Momento de emoção, essa grande decisão. E como eu falei, um momento muito histórico para São José do Inhacorá, que eles tratam com toda certeza, nós tratamos com muito carinho, porque isso é história, né, Ari? Com toda certeza, uma equipe se destacando pelo brilhante trabalho que vem realizando aqui em São José do Inhacorá. Exemplo para a região, Ari. É, realmente, pelo fato de já estarem aqui na grande final, uma equipe que está há pouco tempo, estão começando a fazer parte desses grandes campeonatos, já chegar na grande final, já é vitória para São José de Acurá. Mas é claro que estão buscando... Golaço do 44, Otávio. Parece que foi Otávio, né? Golaço com toda certeza, né? Acabou aí, vencendo aí o goleiro Bernardo de São José do Inhacorá. É, o goleiro estava encoberto, né? Não teve a visibilidade, um chute muito forte no canto e acabou levando o terceiro gol. Essas bolas traiçoeiras, como a gente não cansa de falar, e você já foi goleiro de futsal, ataca de vez em quando, com toda certeza, né? É uma bola perigosa, né? Perigo. É uma questão de sorte, né? É sorte. Não dá pra culpar o goleiro, né? Não, claro que não. Ele estava encoberto, não teve a visibilidade, né? E houve o chute e a bola veio com um potencial bastante elevado e foi direto. Foi no cantinho, né? O goleiro não teve o que fazer. É verdade. Lembrando que, digamos assim, a grande final acontece no próximo domingo em Carlos Barbosa. E a equipe de São José do Inhacorá vai buscar ainda nesse finalzinho de primeiro tempo, né? E também no segundo tempo igualar-se aí com toda certeza, já que a equipe de Carlos Barbosa está vencendo pelo score de 3-0, faltando agora 2:34, meu amigo. É um jogão, é uma garotada, mas como o Ari muito bem disse, uma garotada com muito talento. Nós temos muitos craques aqui com toda certeza na quadra. Por falar em craque, alô Christian, meu amigo, Intendente Portela, curtindo a programação com o Lucídio, um grande abraço. O Christian me parece que vai fazer ou fez um peneirão na CBF de Carlos Barbosa. Ari, eu falo do Christian, aquele garotão do Tenente Portela, Ari. É, perfeito, o gurizão aí que você destacou aí na Copa Noroeste, né? É o guri que jogou muito bem, né? E tem um potencial muito grande também para estar numa grande equipe, uma equipe qualificada, né? Com toda certeza, e o site O Empreendedor incentiva essa gurizada. Nesse momento aí, o goleiro Bernardo, da equipe de São José do Inhacorá, acabou sentindo aí, nesse momento aí, me parece que a perna, nesse momento aí, está se recuperando. E também, é claro, agora faltando 2:19. Ainda estamos no finalzinho da primeira etapa. Santa Luísa Turismo, viagens programadas 6 a 11 de janeiro, Foz do Iguaçu 10 a 11 de janeiro, Beto Carreiro, bate e volta. Santa Luísa Turismo em Carlos Barbosa, fone 34-33-2200, Garibaldi 34-62-2000. Rede de Postos do Guerra, os melhores produtos e o melhor atendimento em Carlos Barbosa. Posto Guerra no centro, Posto Guerra 2, bairro Navegante, abastecedora Ponte Seca, e em Garibaldi, abastecedora Alfândega. Nossos amigos de Carlos Barbosa, também sempre com a gente. CJ Mármores tem produtos industrializados. Para você, tudo em mármores é CJ Mármores. Fone 3462-1821. Faltando agora 2:15 para serem jogados. Goleiro, nesse momento, é o Bernardo, goleiro da equipe de São José, já coloca a bola em jogo. Felipe com a bola. O João recebe. Vai tentar o toquezinho no Felipe. Felipe tá com chance. O goleirão aí. Guilherme fechou ali. É, estava atento, né? O Felipe passou o marcador e chutou, mas o goleiro estava atento e acabou interceptando o lance, levando para escanteio, né?
Também é bonito ver essa gurizada de São José jogar sem se olhar, mas e sabe onde é que espera a bola, né? Isso que é bonito, né? E isso assim, ó, Jota, é uma gurizada que não treina todo dia, sabendo que eles estão aí no amor à camisa, estão fazendo um belo trabalho mesmo assim, né? Estão em frente a uma equipe que o trabalho deles é treinamento, né? Então estão suportando muito bem, né, a equipe, né? Claro que perde um pouco no condicionamento físico, né? Mas estão jogando bem, estão fazendo o seu trabalho, né? Estão fazendo seu trabalho aqui muito bem feito aqui em São José de Acorá, né? Com toda certeza. Nesse momento nós temos uma falta ali. É uma falta para a equipe de São José de Acorá. 4-4. 4 de São José e 4 também para a equipe da CBF, né? Faltando 1 minuto e 58 a serem jogados. E neste momento está 3-0 para a equipe visitante. Muito bem, acho que o Alex vai fazer a cobrança, mas a gurizada está armando uma jogada ensaiada. Vamos lá, faltando agora 1:58, nós estamos aí transmitindo ao vivo no Face do site O Empreendedor pela primeira vez e também transmitindo aí pela primeira vez no Face da Estação FM 89.5. A qualquer momento aí, a Berna Vols traz aquela informação especial para você na página do Face aí da Estação FM 89.5, parceria. Vamos lá. Sobrou para o Léo a bola. Deu o um toquezinho para o Felipe sobre a meta do goleiro Guilherme Ari. Foi uma jogada ensaiada, mas o Felipe bateu muito alto e passou por cima da meta do goleiro. Garotada nesse momento secando a quadra. Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá apoiando a nossa transmissão. Prefeito Gilberto Pedro Ames, também muito obrigado pela força. Agroindústria Embutidos da Barra da Colônia para sua mesa. Linha da Barra, São José do Inhacorá, telefone 9902-6099, 9902-6099. Nós temos nesse momento lateral para a CBF. Olha só a chegada neste momento do Otávio. A bola já troca de canto, rouba a bola, São José do Inhacorá, o toquezinho, é o Eve. Olha só a chegada, São José do Inhacorá tá dando a resposta ali. Estão vindo para cima, né? A gurizada está aí jogando muito bem, né? Estão com amor à camiseta e honrando a camiseta aí daí, né? E levando muito bem a imagem de São José do Inhacorá, né? Com toda certeza. Tá? Acho que isso que é o bacana, essa gurizada aí jovem, que nem nós estávamos falando, uma equipe que não faz muito tempo que estão jogando junto e agora já entraram no campeonato e já estão aí disputando o primeiro lugar. Isso é maravilhoso, né? Gabriel Aduarte também aqui. Gabriel, que é de Bob Suburicá, né? Também está na CBF. E esse jogão aí não está na quadra, hoje está morrendo de vontade. Boa noite. Boa noite, é isso aí mesmo. Mas estou aqui na torcida para nós fazer um bom resultado. Legal demais, um dos goleiros do Sub-20 da equipe aí, de Carlos Barbosa, da CBF. O Gabriel Aduarte também está com a gente aí, acompanhando a transmissão do site O Empreendedor. A bola vai rolando nesse momento para São José do Inhacorá, faltando 1:11 para serem jogados, torcedor. A bola vai de pé em pé, João nesse momento com a bola, tocou a bola para o Eve. Rouba a bola a equipe da CBF. Acabou caindo o jogador Lucas. A arbitragem não marcou nada. A bola vai para lateral, sobre o olhar do Dentinho. Quem vai fazer a cobrança vai ser o Dentinho, jogador da CBF de Carlos Barbosa. Altamiro Oliveira com a gente. A equipe esportiva aí também, o Pontim. Um grande abraço. Também o Vini, toda a rapaziada aí acompanhando a todos os demais integrantes dessa grande equipe esportiva da Estação FM de 89.5, a Berna, que fazem história no mundo do futsal. Faltando agora 46:30 ali. Vai terminar o primeiro tempo. Grande abraço para você que está com a gente, acompanhando a transmissão do site O Empreendedor. A bola vai sendo rolada de pé em pé. Olha só o chute. Pegou bem na bola o Felipe com perigo ali. Exatamente, né? E a quinta falta para Carlos Barbosa, né? Agora também. Quinta falta para São José de Acorá. Faltando 21 segundos, né, Jota? Agora empatou, o pessoal da mesa havia marcado a falta invertida, né? Era 5 faltas anteriormente já para São José, sendo que a equipe da CBF tinha cometido a infração, né? Agora sim, agora empatou 5-5 para ambas as equipes, né? Daqui para frente é tudo tiro livre, mas restam apenas 21 segundos. Acredito que dificilmente sairá o tiro livre, mas 21 segundos aí no futsal é bastante tempo, né, Jota? É verdade, e daí zera, né, Ari? Daí zera, perfeito.
Vamos lá, nesse momento, cobrança de falta aí para a CBF de Carlos Barbosa com o Thomas, número 25. Não deixou a bola aí para o João Vitor. Mais atrás o João Vitor. Chamou para si a responsabilidade. Vamos ver se vai pintar jogada ensaiada. O Otávio está à minha esquerda. Se fecha a jovem equipe de São José do Inhacorá. Associação de Futsal São José do Inhacorá. Cobrança, o chute é forte. Que pancada ali! É, foi uma pancada que desviou no jogador aí da equipe de São José. É, sobrando escanteio para a CBF. Quando faltam 18 segundos, praticamente 19 segundos a serem jogados. Grande abraço para você que está com a gente. Vá compartilhando o nosso trabalho. Galera que está no Face. Faltando 13 segundos para terminar. João Vitor. Dentinho chutou e é gol! Gol da CBF! Número 14, Dentinho Ari. É o que eu te falei, né? 18 segundos é bastante tempo no futsal, né, JB? É muito tempo e tem que tomar cuidado. Antes faltava 18, agora faltam 5 segundos, né? É no futsal, é muito tempo e tudo pode acontecer nesse pequeno espaço de tempo. Portanto, aí nesse momento vai terminar, faltando 1 segundo e 29 centésimos. A CBF fez 4 até o presente momento, mas tem muito futsal pela frente. Como a gente fala, né? A torcida não tá para desistir. O que vale é domingo, né, Ari? Domingo é o grande final, né? É, João Pedro? É, João. Uma avaliação aí do primeiro tempo aí, João. A equipe deu a oportunidade e a CBF acabou aproveitando e está 4-0. Qual é a avaliação desse primeiro tempo? Olha, a gente sabe da qualidade da CBF, né? Só que nosso time não está jogando. Nós estamos assistindo ele jogar. Temos que ter outra postura para o segundo tempo. Beleza, então, né? Esse aí é o João Paulo, né? Que é o técnico aí da equipe de São José do Inhacorá, né? É, fazendo a leitura, então, desse primeiro tempo, né, Jota? Primeiro tempo onde a equipe da CBF foi um pouco superior, né? Apesar de São José do Inhacorá também ter tido as oportunidades, mas não aproveitando as mesmas, né, Jota? E a CBF não. Eles têm uma precisão muito grande, um treinamento muito grande e aproveitaram o momento, aproveitaram a oportunidade e fizeram o placar de 4-0 neste primeiro tempo, né? Vamos ver agora na segunda etapa como vêm as equipes, quais são as instruções dentro de quadra. É verdade, Ari, tem muito futsal pela frente, é o primeiro jogo desta grande decisão. Os amigos que estão compartilhando a nossa transmissão, um grande abraço. Nós estamos com oferecimento da Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá, Prefeito Gilberto Pedro Ames, Agroindústria Embutidos da Barra, da Colônia para sua mesa, Linha da Barra, São José do Inhacorá, telefone 99902-6099, Center Móveis, tudo em móveis para você em São José do Inhacorá, telefone 984-42-9883, Sicredi, quem coopera cresce. Faça um ótimo negócio. Venha para o Sicredi. Jorge Schmidt, o gerente da unidade de São José do Inhacorá. Rede Construir. Casarc Construtora Engenharia, São José do Inhacorá. Telefone 3616-0150. E a grande final ocorre neste domingo, dia 15 de dezembro, às 17 horas, em Carlos Barbosa, no ginásio da Tramontina. Filmagens, Cleiton Marques, reportagem do Flávio Antônio Balejo, reportagem da Estação FM. Ayrton Bones fazendo a avaliação para a gente, nosso colega, desse primeiro tempo. Ayrton, como você viu a equipe de São José do Inhacorá e a CBF? Fala para a gente aí. Nós vimos até agora, né, JB, dois sistemas de jogos. A equipe de São José procurando muito a marcação e a equipe do Barbosa velocidade. A equipe do Barbosa não toca duas vezes na bola. É toca e vai, toca e vai, toca e vai. Enquanto que a equipe de São José está na linha de trás tentando se defender. Deu brecha para essa gurizada, eles vão à frente. Justamente por causa disso, né? É muita velocidade, não tem parada. E o revezamento também. Eu estive observando nesse primeiro tempo aí, eles trocaram no mínimo 5 vezes o quarteto. Então, isto ajuda muito e a intensidade permanece sempre muito forte. Justamente por ter essa condição de fazer, né? Fazer essa troca muito rapidamente.
Certo, então essa é a avaliação aí do seu Ayrton Bones, né? É, fez uma leitura muito certa essa troca, né? E também a equipe de Carlos Barbosa, né? Tem uma preparação física um pouco mais intensa do que a equipe de São José de Acurá. Essa triangulação que o Ayrton colocou agora é muito importante, né? Eles tocam bastante a bola envolvendo a equipe de São José, né? Enquanto São José muitas vezes busca a jogada individual, né? E não obtendo êxito, então, nas finalizações, né? Eu vou falar também com o prefeito Gilberto, que está aqui, o prefeito Gilberto, que está assistindo o jogo, é um grande incentivador do esporte aqui em São José de Acorá. Prefeito Gilberto, a gente sabe que a administração atual é uma grande incentivadora aí do esporte, e a equipe jovem de São José de Acorá, em poucos dias, em duas finais, né? O que significa isso para a administração municipal? Boa noite. Boa noite, amigos, boa noite a TV JB News e Boa Vista do Buricá, boa noite a Ri, uma satisfação, uma alegria esta noite memorável aqui para São José de Acorá. De fato, Ari, são duas competições e nós hoje estávamos conversando na prefeitura. São José de Acorá não é de hoje, destaque no esporte. Então já vem de anos um trabalho que desde 2009... aqui quero enaltecer o trabalho do professor João, vem fazendo na base, na escolinha. Então, são frutos que estamos colhendo agora. Então, a gurizada está de parabéns. São duas competições diferenciadas, uma regional e uma estadual, e no qual a gente chega nessa decisão aqui, inédita para nós, e é um sentimento de alegria. E, na verdade, para os atletas, esses nossos jovens aqui que representam muito bem São José de Acorá, também deve ser até um pouco num peso que estão sofrendo até aí em campo. Mas, enfim, para nós é uma alegria podermos estar aqui. O placar está adverso, não está ao nosso favor, mas também temos essa convicção que podemos buscar. Time nós temos, basta ajustar alguns detalhes. Eu estava fazendo a avaliação, né? São José de Acorá, nunca jogaram uma competição desse patamar, que é o estadual, que a gente sabe que tem equipes fortes, hoje enfrentando a CBF, que é uma equipe a nível nacional, só treino, e a gurizada daqui tem o seu trabalho durante o dia também. Mas mesmo assim, eu acho que é um orgulho para o município, e eles também estão representando muito bem São José de Acorá nesse certame, né? Realmente, é um orgulho. A CBF é uma equipe tradicional, a nível nacional, sim. Comentávamos que nas decisões do estadual, CBF, Atlântico, enfim, sempre essas equipes dos centros maiores. E para nós, São José de Acorá, um orgulho enorme. E a rapaziada, a gurizada, os nossos guri, assim são chamados, estão representando bem. Foram os últimos dias, conquistaram na prorrogação, o empate e nas penalidades, chegamos até onde é que chegamos. E hoje não vai ser diferente, a gente está assim, ó, parabenizando eles durante o dia, já conversávamos, e assim, ó, dever cumprido, chegamos na decisão e agora resta buscar o resultado. Se não vier também, mas também estou de parabéns. Com certeza, né? E com certeza essa equipe, que os cinco que estão em quadra, né? Estão representando cada munícipe, né? Que está aqui, a torcida que está aí empolgada, está fazendo sua parte, está torcendo, né? E com certeza eles estão aí representando cada pessoa que aqui está e aqueles que não puderam vir aqui também, né? Exato, inclusive nós temos atletas de Boa Vista do Buricá, Horizontina, Maurício Cardoso, se não me falha, tem mais um município ainda, são quatro municípios envolvidos, além de São José de Acorá. Então, assim, ó, é a região que está sendo representada pelo município de São José de Acorá. E queremos continuar. O ano que vem, estamos já com o projeto encaminhado para A3. É a série bronze, que chamam antigamente, é a série A3. Então, a nossa região também vai estar representada nesse certame. Então, assim, ó, São José de Acorá, uma cidade pequena. Que também somos destaque na região. E buscando mostrar também a qualidade de vida que nós temos aqui em São José de Acorá. Por isso, a administração está apoiando o esporte de tal maneira assim, ó, vestindo a camisa e buscando esse resultado, porque é assim que também somos vistos no estado. Maravilha, prefeito. E continua incentivando essa gurizada, né? São José de Acorá está sendo vista também, né? Está tendo essa visibilidade através do esporte, né? E esse incentivo é maravilhoso, né? Muito bom, né? Também dar essa oportunidade para essa gurizada. Quem sabe amanhã depois estar jogando numa grande equipe, né? Um abraço e continue fazendo esse trabalho, professor.
Obrigado, Ari. Obrigado, JB News de Boa Vista do Buricá, por essa transmissão, por essa também parceria que tem aqui em São José de Acorá, transmitindo para os diversos ouvintes este grande evento aqui desse esporte. Obrigado, Ari. Obrigado, JB News. Maravilha, Jota. Essa foi a palavra aí do prefeito aqui de São José de Acorá, o Gilberto, que é um grande incentivador do esporte, né? É, dando aquele incentivo legal e falando então também dos meninos, né? Que estão representando muito bem a equipe, muito bem o município e também a região, né? É, haja vista que aqui nesta noite tem muitos torcedores também dos municípios vizinhos. É uma empolgação geral, né, Jota? Uma empolgação geral aí a nível de municípios da região. E em estar aqui nessa noite e assistir este grande jogo que está acontecendo aqui, né? Que nem o prefeito falou, o resultado não está favorável à equipe local, mas já é importante já terem chegado até aqui, né? Um campeonato muito forte, sabe-se que tem equipes qualificadas, mas é importante terem chegado até aqui neste momento, né? Eu vou tentar pegar uma palavra agora com o técnico Henrique Pianta, né? Vamos pegar uma palavrinha aí com o técnico. Henrique, uma palavrinha aí, pode ser? Aqui? Desculpe, trocamos aqui. Henrique, nós estamos transmitindo através da TV JB News, que também a imagem está sendo transmitida a Carlos Barbosa, né? A tua avaliação aí dessa primeira etapa, boa noite. Boa noite, a gente foi feliz, um jogo de quadra pequena, um jogo truncado, né? E a gente acabou sendo feliz nas finalizações e conseguiu abrir uma boa vantagem, mas a gente sabe que tem todo o segundo tempo ainda pela frente. Certinho, então essa foi a palavra do Henrique Pianta, né? Então fazendo essa leitura aqui desse primeiro jogo, né? É onde a sua equipe está levando vantagem no placar de 4-0, né, Jota? 4-0 aqui em Boa Vista do Buricá, né? E alegando, claro, que a quadra de Carlos Barbosa é uma quadra oficial, uma quadra grande, onde saem grandes jogos, né? Então lá é outro patamar também. Tanto, de repente, é uma desvantagem para a equipe de São José, que é só acostumado a jogar numa quadra menor, né, JB? É verdade. Já estamos na segunda etapa, 19:47 para serem jogados. Uma boa noite também para o Busanello, curtindo. Também o Picolé da Lancheria do Picolé. Grande abraço, nossos amigos. São José do Inhacorá e a CBF. Nesse momento, a CBF tem 4. A equipe de São José do Inhacorá tem 0. Você acompanhando todas as informações. Recupera a bola nesse momento a equipe da ACBF. Vai rolando a bola de pé em pé, torcedor. Tem muito futsal pela frente. Arriscou nesse momento o Juninho. Lateral para a equipe da ACBF. Chute forte ali. É, um chute forte, né? O jogador da ACBF, o número 29, deu uma arrancada, tentou desmarcar e chutou e acabou sendo barrado pelo jogador aí de São José de Acorá, né? E no rebote, um chute aí para fora. Lá vai o João com a bola. O João acabou chutando em cima do 18, o Gustavo, da equipe da CBF. Você que está acessando a nossa página no Face, você que está acessando a página também da Estação FM. Estamos no segundo tempo. Vitor com a bola, fez a cobrança lateral, interceptada pelo Sheldon. Tentando espaço entre dois. A bola sobrou para o Sheldon, vai arriscar. A bola acabou batendo no Vitor. Defende nesse momento a equipe de Boa Vista do Buricá. São José do Inhacorá. Lateral para o Vitor, sendo orientado pela equipe técnica de São José do Inhacorá. Professor João Paulo dizendo: vamos lá, rapaziada, vamos lá, motivação. Agora faltando 18:50. Estamos na segunda etapa, etapa complementar. Uma noite de muito calor, com toda certeza. E do domingo o bicho pega, grande decisão. Toquezinho na frente para o Vitor, a bola foi muito forte. Acabou perdendo-se pela linha de fundo. Sobrando para o Sheldon, número 23 da CBF, fazer a cobrança da lateral. Arriscou o goleirão da CBF. O Guilherme chuta bem. Bernardo defendeu. Felipe com a bola, vamos lá, Felipe. A equipe jovem de São José do Inhacorá. Os guris, essa garotada. Praticamente 90% é prata da casa aqui de São José, né, Ari? É, 90%. Segundo o prefeito, aí tem uma meninada também de Horizontina, de Maurício Cardoso, mas é um ou dois jogadores e outro é Boa Vista Buricá. Mas 80% acredito que seja aqui da prata da casa. Essa bola foi muito forte, era para o João. E o site O Empreendedor vai junto, acompanhando essa parceria com a Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá, com o prefeito Gilberto Pedro Ames, com a Agroindústria Embutidos da Barra, também com a Center Móveis, Sicredi, Rede Construir, Casarc Construtora, trazendo todas as informações da grande final ao vivo e a cores, direto de Carlos Barbosa.
faltando 18,6. 18,6. Esse resultado não é favorável. Caso se mantenha, a equipe de São José do Inhacorá precisa vencer no tempo normal para puxar a prorrogação. Já projetando outro jogo ainda cedo, né, Ari? É perfeito, né, Jota? É, precisa vencer por 4-0 lá em Carlos Barbosa para vir para a prorrogação. Certo? Essa projeção aí para de acordo com o resultado de hoje. Muito bem, agora tem o Vitor, tem São José do Inhacorá no ataque. A bola é rolada mais atrás, vai tabelando. Sobrou a bola nesse momento para o Felipe. O Felipe vai pela esquerda. A marcação é forte. A marcação é forte aí do Gustavo, número 18 da equipe da CBF Sub-20 de Carlos Barbosa. Você acessando o nosso site, você acessando a nossa página. Um grande abraço para você, meu amigo, minha amiga. É noite de futsal e a gente está junto, ao vivo, pela primeira vez no Face do Empreendedor, transmitindo futsal ao vivo e também pela primeira vez na página da Rádio Estação FM 89.5 de Carlos Barbosa, liderando a audiência na Serra Gaúcha, meu amigo. O João acabou arriscando, a bola se perdeu pela linha de fundo. Agora faltando 17,38, 4 a CBF, 0 por enquanto, a equipe da casa, São José do Inhacorá, no primeiro jogo desta grande decisão, meu amigo. A grande final ocorre no domingo, dia 15 de dezembro, às 17 horas em Carlos Barbosa, no ginásio da Tramontina. Filmagens, Cleiton Marques, alô Cleiton Marques, também Zeca de Oliveira na companhia, DJ Zeca de Oliveira. Reportagens, Flávio Antônio Balejo e a narração desse amigo de vocês, J. Benardes. É só a jogada perigosa, a roubada, o chute, a chegada do Pedro. O Pedro colocou um mortal ali, Ari. É, só que a bola não teve a direção esperada, né, Jota? É, deu a roubada de bola e ficou frente a frente ao goleiro Bernardo da equipe de São José de Aguará. O Léo vai tabelando, vai trabalhando, buscando espaço, acabou ganhando aí o lateral, ficando, tem pressa, a equipe de São José do Inhacorá. O Léo vai fazer a cobrança, rolou mais atrás para o Felipe toca para o João vai arriscar, passou pertinho da meta do goleirão da CBF, o Guilherme, que já coloca a bola lá na frente, teve o toque de cabeça aí do Juninho. Olha só a chegada do João, é bom esse garotinho também, o João, Ari. É, o João tá aí se destacando, né, tá jogando muito bem, é, dribla e chuta, né, é, tá querendo fazer o dele. São José do Inhacorá está motivado, São José do Inhacorá começa, aí é claro, aí, arriscar de longe, Ari. Essa história de querer entrar com bola e tudo, isso não existe mais, né? Não, precisa arriscar, como a gente sempre fala, né? É necessário também, porque a bola pode desviar no caminho e acabar fazendo o gol, né? E olha só, uma avaliação pontual, tu estava ouvindo o comentário do Ayrton? É, a CBF agora está trocando praticamente todos os jogadores, né, Jota? Essa rotatividade aí está dando mais fôlego, né, para a equipe de Carlos Barbosa, né? Com toda certeza, tem alterações, entrou o Matheus, número 49, entrou o Lima, número 16. O 25 entrou agora. É, o 25 é o Thomas. Thomas está aí também. Essa alternância é muito importante, com toda certeza, aí. E a torcida de São José do Inhacorá, nesse momento, está incentivando a equipe. Está fazendo o papel dela. A torcida ouviu o chamado da comunidade, dos organizadores e compareceu em massa. Isso é muito bonito, essa festa esportiva, Ari. É bacana, né? A torcida de São José do Inhacorá assistindo um grande espetáculo aqui em São José, né? É... E nem sempre, né, Jota? Nem sempre aí eu até tenho uma decisão desse patamar é no município pequeno, né? Então é diferente. E São José de Acurá, que nem nós falamos aí com o prefeito, está representando muito bem o seu município. Se a vitória não vir, né? Nós chegar até aqui. Estão de parabéns da mesma forma, né, JB? Com toda certeza. Só que no futsal, como a gente sempre fala, em poucos segundos aí se decide uma partida e, é claro, aí o resultado pode ser adverso em alguns minutos, alguns segundos, vira com toda certeza, mas são duas brilhantes equipes que estão na quadra. A bola quase saiu ou saiu, Ari? Não saiu. Não tinha saído a bola. É aquela, né, história toda que a bola tem que sair toda, né? Tem que sair toda, né? Se correu a metade lá de fora, tá valendo, né? Tá valendo.
16 com 17. Nós vamos com oferecimento da Tramontina, Cooperativa Santa Clara, Santa Luísa Viagem Turismo, Hospital São Roque, Planos de Saúde, Taquimed, CJ Mármores, Posto do Guerra, RG Loterias, Construtora Kiefer. Goleirão da CBF nesse momento colocando a bola lá na frente, o Guilherme foi muito forte, acabou se perdendo pela linha de fundo, portanto aí o Bernardo já colocou a bola em jogo, já tem o Léo por ali. Lateral para a equipe de São José do Inhacorá com a camisa 10, o Felipe. Felipe achou o Vitor. Vitor tocou para o Léo, recebe novamente o Felipe. Do jeito que ele gosta, sempre para frente. Vai levando, vai envolvendo, acabou perdendo a bola. O lançamento lá na frente, buscava o Lima. Mas acabou se perdendo pela linha de fundo. Vitor achou o Léo. Toquezinho arriscado. A marcação é forte da CBF. Vai virar o chute e é gol! Gol da CBF! Thomas, que entrou há pouco, marcando o quinto, Ari. É o Thomas, virou, deixaram a liberdade, bateu e sabe, né? É um chute bastante preciso e acabou fazendo o quinto gol da equipe da ACBF. Marcando o quinto. A decisão é no próximo domingo, 5 da tarde, em Carlos Barbosa, no ginásio da Tramontina. Felipe com a bola. Recua para o goleiro Bernardo. Toquezinho lá na frente, goleiro, para o Guilherme. Lima. Tabela com o Otávio, recebe novamente o Lima. Levando pela esquerda. Matheus. Tentando nesse momento, o jogador Thomas, na disputa aí, acabou sobrando a bola para São José do Inhacorá. A bola foi muito forte, acabou indo para a lateral. Está em festa a comunidade de São José do Inhacorá, essa brilhante equipe. Está decidindo o título, começando a caminhada com um dos melhores times da história do futsal brasileiro e mundial. A CBF de Carlos Barbosa, categoria Super 20. Fala, sub-20, fala ali. Quase que o Felipe fez o gol, né? Tava frente a frente aí o goleiro aí da CBF, quase que fez o placar aí para a equipe local. Quase que deu um presente, né? É, perfeito. É. E já estamos naquela fase de Natal, já um presente caiu muito bem ali, um golzinho aí, com toda a certeza. O jogador agradece, né? Anima a galera, né? Isso aí, sobrou para o goleirão. Sigue na quadra nesse momento. Também vai alternando os comandados, o técnico João Paulo, aqui de São José do Inhacorá. As imagens são do Vitor Gabriel. Reportagens Ari Fritz e a narração deste amigo de vocês, JB Nardes. Curta a nossa página no Face. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. Olha só, sobrou para o SIC. Recebeu um toquezinho, aquele toquezinho malandro por trás, né, Ari? É o bico da chuteira, né, Jota? Que desestabiliza o jogador adversário, né? Verdade. Agora 13 com 48. Lá vai o SIC. Acabou sobrando, então, lateral para a equipe de São José do Inhacorá. Felipe com a bola, no centro da quadra. Rolou para o SIC. Toquezinho mais atrás para o Léo. O Léo achou o Felipe. Olha só, o chute é gol! Gol de São José do Inhacorá! Evi, que jogada bonita no cantinho. Matou o goleiro. Abre o placar, São José do Inhacorá. É um belo chute, uma bela virada, né, JB? Essa jogada aí surpreendeu também a equipe de Carlos Barbosa. O técnico reclamou muito, né? E deu problema lá na quadra, né? Não foi necessário isso, não, né? Provocações e acabaram se estranhando um pouco. Já os seguranças já entraram em quadra. Vai dar tudo certo, né? E a torcida vibrando muito com o gol aí de São José de Acorá. Pequeno desentendimento, mas tá tudo certo. Muito bem, torcedor. São José do Inhacorá marcou o seu gol. A CBF tem 5. Tem 5. O bicho pega. É decisão da Liga Gaúcha Sub-20. É o primeiro jogo. Cartão aqui amarelo. Na cidade de, São José do Inhacorá. Oi. Cartão amarelo para? Pro 16 da CBF.
O Lima. Lima levou um cartão amarelo. Portanto, a arbitragem, né? Está, digamos assim, ferrenha na orientação para a garotada, né? E a garotada respeita, né, Ari? É, perfeito. Respeita os cabelos brancos, né? É, realmente, né? E agora, com esse golzinho, São José da Curada está crescendo, né? E a torcida incendiando, né, JB? Com toda a certeza, a torcida incendiando. A torcida, é claro, jogando junto no Caldeirão, aqui em São José do Inhatorá. SIC dominou. Tá motivada a equipe. Felipe. Joga muito também esse Eve. Esse Eve, jogador do São José do Inhacorari. Tá, ele tá motivando a equipe, tá jogando com a torcida também, tá chamando o pessoal, né? É, realmente, tá aí motivando, e isso é importante, né, cara? E olha um detalhe, 13 minutos a serem jogados e não foi cometido nenhuma falta ainda, né, JB? É verdade, faltando 12 com 53, São José do Inhacorá vai tentando nesses minutos aí, é claro, os finais, empatar o jogo, já que tem um, a equipe da CBF de Carlos Barbosa tem 5, bola na frente para o Eve, SIC intercepta a boa equipe de Carlos Barbosa, da CBF. Vamos lá, São José do Inhacorá tentando nesse momento, a bola acabou sobrando para a CBF nesse momento. Se enrolar na jogada ali com o Lima, falta, o que que houve ali? Falta, jogador número 7 aí puxou o calção do número 16 aí de Carlos Barbosa, né? O 7 de São José, que é o Alex, puxou aí o calção aí do 16, que é o Lima. Aí o juiz em cima do lance marcou. Rede Construir, Casarque Construtora Engenharia, São José do Inhacorá, telefone 3616-0150. Sicredi, quem coopera cresce. Center Móveis, tudo em móveis para você, São José do Inhacorá, telefone 984-42-9883. Agroindústria Embutidos da Barra, da Colônia para sua mesa, telefone 99902-6099. Arrisca a CBF nesse momento com o João Vitor. O chute é forte, tiro de canto, Ari, escanteio? É escanteio, houve desvio na trajetória. Escanteio para a equipe da CBF. Bola é rolada. Nesse momento aí, portanto, o Otávio acabou ficando com a lateral para a equipe da CBF de Carlos Barbosa. Está compartilhando no Face da Estação, no Face ou Empreendedor. 12 com 12, avaliação tu, Ari. É, JB, o jogo está bonito. Tá muito bom. É, o placar está sendo vantajoso aí para a equipe da CBF. Mas São José de Acorá luta dentro da possibilidade, dentro do potencial deles, lutam aí para fazer um golzinho, né? Saiu um gol. Esse gol aí foi comemorado com muita intensidade, tanto pelos jogadores como também pela torcida, né? Acho que isso é o bacana, né? Essa vibração, esse incentivo também da torcida. Mesmo, né? Com 5-1, é um placar bastante elástico com a equipe, com a forte equipe da CBF, né? Que, de certa forma, uma avaliação preliminar é difícil de ser debatido, né, Jota? Mas no futebol tudo é possível, né? Então, mesmo assim, a São José está aí lutando, não estão se entregando. Com certeza, até o final, vão estar aí buscando o resultado. Com certeza, tem muito futsal pela frente. 12 com 6 para serem jogados. Estamos na etapa complementar. Também agora o Juninho está na quadra, na equipe da CBF de Carlos Barbosa. Vai ter alteração na equipe nesse momento do São José do Inhacorá. Entrou o Eve nesse momento. 11 com 53. Juninho. Gustavo. Sheldon com a bola. Tentou lá na frente o toquezinho. Sobrou pro Eve, da equipe de São José do Inhacorá. A marcação é forte do Sheldon. Sheldon também é um jogador de marcação. Além de chutar bem, o cara marca, né? Ele é um jogador bem completo, né, Jota? Ele vai pra frente, chuta, é habilidoso e também na marcação aí também não dá muita chance aí para o adversário, né? SIC com a bola. Opção de passe. O Eve dá o toquezinho na frente, deixou na cara do goleiro Guilherme. Gustavo. Achou Sheldon. Toquezinho muito, muito forte aí do Juninho. A bola ficou para São José do Inhacorá. Alex. No momento, os jogadores acabaram se estranhando. Ali a arbitragem mandou acalmar os nervos. Vamos ver se vai pintar a carta. Não vai, é lance do jogo ali, né? O juiz leva na malandragem também, que é uma gurizada, né? A gurizada se exalta um pouco, mas depois se abraça, né? É, perfeito. Não, um jogo que não está comprometendo muito.
Olha só a jogada de São José do Iacora. O SIC teve tudo para marcar o segundo de São José do Iacora. Mas uma jogada rápida e complicada, né, Ari? É a jogada rápida, mas a bola não veio no jeito e acabou batendo e ela foi para a linha de fundo, né, JB? 10:57, Globo Info, alô Marlos, toda a galera da Globo Info, a internet do site O Empreendedor, a internet que a gente usa aqui em São José do Inhacorá, a internet que a gente usa em Boa Vista do Buricá, a internet que eu uso no escritório do site O Empreendedor é Globo Info, do meu amigo Marlos, internet, telefone, celulares, meu amigo, é Globo Info, 3538-1400, ótimo atendimento daquela galera lá que tá sempre acompanhando o trabalho do site O Empreendedor. Toque ali, houve, o jogador acabou tocando na bola ali sem querer. Toque de mão, o juiz marcou. Toque de mão do jogador número 15. É o Pedro? É o Pedro, número 15. Portanto, ali, 10:33 para serem jogados. Estamos na etapa complementar. O Vitor de São José do Inhacorá está com a bola. Tocou a bola para o SIC. SIC dominou. A torcida se acalmou um pouquinho, mas já levantou. A torcida conforme vai o time. A torcida vai acompanhando, a torcida vai vibrando. A torcida joga junto com o time, Ari. É, realmente a torcida aí tá ansiosa, tá esperando, né? E vibra, a cada lance, que São José leva vantagem, a vibração, né? É, imagina quando saiu o gol, o primeiro gol aí de São José, né? Mesmo o placar 5-1, a torcida foi à loucura, vibrou e incentivou, né? Pois ela sabe que os jogadores que estão dentro de quadra, que eu falei com o prefeito, né? Estão dando o seu máximo, dando o seu tudo que tem para representar cada torcedor, cada munícipe aqui de São José e Iacoré e também de toda a região, né? Dentro do seu potencial, eles estão fazendo o que é possível, né? É verdade, 10:10 para serem jogados. Nós temos nesse momento o Sheldon fazendo a cobrança, então, do lateral. Já tocou a bola para o Gustavo. Recebeu novamente o Gustavo. Sheldon. Intercepta o João. Acabou roubando a bola a CBF. Arriscou o Pedro. Mas a bola foi para a lateral. Quem vai fazer a cobrança é o Pedro. O Pedro tocou para o Gustavo. A bola já foi lá na frente para o Sheldon. Falta sem bola, Ari. Falta sem bola. A segunda falta aí de São José do Inhacorá. Isso. Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá. Prefeito Gilberto Pedro Ames. Apoiando o site O Empreendedor. Grande parceria. Nós já fizemos vários jogos aqui em São José, Ari, desde 2018, né? Foram vários jogos aí que a gente transmitiu, a final do Campeonato Municipal, também a Copa Noroeste. Então são vários jogos aí que a gente já transmitiu aqui em São José do Iacorá. Que jogada bonita do João, Ari. João ia fazendo fila. É uma jogada bonita, foi fazendo fila e acabou sofrendo a falta. O Gustavo que fez a falta, é isso? Gustavo aí da equipe da CBF, o número 18. Agora são quatro faltas, né? Em pouco tempo aí as quatro faltas aconteceram, né? Até os 13 minutos, faltando 13 minutos, até o sétimo minuto não tinha acontecido nenhuma falta. E agora, neste período, são duas faltas de cada lado. É verdade! Agora nós já estamos, nesse momento, com 21 horas e 19 minutos. Meu amigo, minha amiga, acessando as nossas páginas nesse momento... Nós estamos na etapa complementar, faltando 9:30. Falta para São José do Inhacorá. Quem cobrou foi o Léo. Acabou ficando então com a lateral. O Léo mesmo fez a cobrança. Tem pressa. A ótima equipe de São José do Inhacorá, essa garotada que tem muito futuro no mundo do futsal. Estará na bronze da Liga Gaúcha de Futsal. Grande abraço para o presidente Nelsinho, também para o Alex, toda a rapaziada aí da Liga Gaúcha, também sempre acompanhando o trabalho do site O Empreendedor. Gustavo, tentando lá na frente o Juninho. Acabou ficando lateral. O juiz inverteu. Deu lateral nesse momento aí para a equipe de Carlos Barbosa, na Serra Gaúcha. Olha só quem estava na área, era o Pedro ali, sozinho. Sozinho. E chegou o jogador número 5. É o jogador número 5, o Léo deu um totalzinho aí e botou para escanteio, né? Isso aí, lá vai o Sheldon. Vai buscar o espaço, vai chutar a bola, bateu na trave ali, essa bola é no cantinho. Né? Se é uns milímetros mais para a direita, era fundo do barbante, né? Seria o sexto da CBF.
Defende nesse momento a equipe de São José do Inhacorá. Houve falta no jogador número 15, o Gabriel Ari. É, o 23. O 23 da CBF. O Sheldon. O Sheldon levou o cartão amarelo, né? Cartão amarelo. E o número de faltas ali tá 2-2. É 2-2. O Felipe vai com a bola nesse momento. Gabriel também está na quadra da equipe de São José. Felipe. João domina. Gabriel. Felipe. Se movimenta muito a rapaziada de São José do Inhacorá. Gustavo tenta dominar no peito. Tentou toquezinho. O jogador Léo, que não tá para brincadeira. Um grande jogador também, com toda certeza. Tem uma boa estatura. E também, é claro, aí marca e marca muito bem. Juninho, o toque na frente para o Pedro. Passou o Gustavo. Dentinho, o Dentinho tentou lá na frente. A bola acabou sobrando para o Felipe. Dividida com o Felipe ali. O Felipe não é de brincadeira também, né, Ari? O Felipe perdeu a bola, né? Estava nas suas costas, né? Se ele visualiza ela com um pouquinho de antecedência, poderia ter chutado a gol, né, Jota? É, deu uma rebatida no jogador da CBF e a bola ficou nas suas costas e acabou perdendo a oportunidade de chutá-la sobre a meta, na meta aí do goleiro da CBF. Ari, um detalhe muito importante que a gente vale salientar para os familiares, para os torcedores, que essa equipe de São José do Inhacorá, essa garotada, está fazendo história, né? É, porque realmente, dentro da competição, não é fácil você chegar numa competição estadual com grandes equipes das categorias sub-20, entre elas Atlântico, a CBF e outras iguais, disputar, e a nossa região está muito bem representada com São José do Inhacorá, né? É, perfeito, Jota. É o que o prefeito salientou antes, né? Elogiando aí o trabalho do João, tem a escolinha e preparou essa gurizada aí desde pequenininho, né? A categoria de base foi trazendo e hoje está colhendo os frutos, né? Com essa garotada que aí está representando muito bem o município, né? Então vale a pena, sim, as administrações investirem no esporte, né? Isso nos lembra o nosso trabalho do nosso amigo Ricardo Wegner, né? Que também fez história lá, fez e faz história, e tem muita coisa para fazer pela frente ainda, Ricardo Wegner, da BF. Atenção, chute é gol! Gol da CBF! Juninho, número 29, Ari. É o Juninho. O Juninho roubou a bola e foi sozinho, né? Deu um chutezinho aí no contrapé do goleiro e acabou fazendo o sexto gol da CBF. 6-1. A CBF aqui em Boa Vista do Buricá nessa noite aí de quarta-feira, JB. Só que a equipe de São José do Inhacorá, essa garotada, essa base, é acostumada a fazer virada, né? Lembra aquela virada contra a Tenente Portela, né, Ari? Naquele jogo em São Martinho, e depois conseguiu uma grande virada aqui, né? Perfeito, foi um jogo, foram dois jogos diferentes. Em São Martinho, o Portela aí dominou. Analisando aquele jogo, São José não teria possibilidade aí de reverter, né? Mas dentro dos seus domínios aí fizeram a diferença e acabaram vencendo aqui dentro de casa e seguiram em frente aí no campeonato da Copa Noroeste Cressol de futsal, né, Jota? Com toda certeza, o 37 na quadra nesse momento, Lucas Lopes, da equipe da CBF de Carlos Barbosa. Mas como a gente falava, é muito importante essas pessoas que incentivam as categorias de base, tipo o João Paulo em São José do Inhacorá e também o Ricardo Wegner em Boa Vista do Buricá, que essa garotada, muitos que estão na quadra hoje, com toda certeza, tiveram um trabalho muito importante na categoria de base, né, Ari? É perfeito, Jota. E também salientando aí que a partir do ano que vem está voltando novamente a ABF, né? Que está aí reativando seus trabalhos, né? Para dar essa oportunidade, para criar novamente uma categoria de base, para que essa meninada aí amanhã depois estejam representando também Boa Vista Buricá, como também as equipes regionais, né? Com um grande potencial, né? Não se pode deixar perder a oportunidade. Tem muitas escolinhas aí na ativa também que estão aí com essa gurizada, né? Mas a ABF vai vir aí para participar de alguns campeonatos amadores, né? Somente com atletas de Boa Vista do Buricá. É verdade, você com a gente, com o patrocínio, a transmissão para a página do Facebook da Rádio Estação FM de Carlos Barbosa, com o patrocínio da Tramontina, Cooperativa Santa Clara, Santa Luísa, Viagem e Turismo, Hospital São Roque, Planos de Saúde, Itaquimed, CJ Mármores, Posto do Guerra, RG Loterias,
Também Construtora Kiefer, Tintas e Cores, Ótica Taufer, Seiva Espaços Mobiliados, Sindicato dos Metalúrgicos de Carlos Barbosa, A7 Pneus, Brinquelândia, Imobiliária Barbosense, Placa e Ponto, Clube Quiosque, Guerra Pneus, Clinery, Esquadrias, Bias e Altamir Oliveira, sempre com a gente, nosso amigo Altamir Oliveira, de longa data aí de Carlos Barbosa. Grande abraço para o Altamir Oliveira, também para sua família, também a Berna, nos estúdios da Rádio Estação FM no plantão, também trazendo muitas informações para o pessoal que está na página no Face da Rádio Estação FM 89.5, contando muitas histórias, acompanhando a CBF em campeonatos nacionais e internacionais. Esse é Altamir Oliveira, meu amigo, tem história no mundo do futsal, um dos grandes narradores do futsal do estado do Rio Grande do Sul, meu amigo Altamir Oliveira. O Vitor tá com a bola, tocou a bola para o Eve, vai tabelando a equipe de São José do Inhacorá. Essa garotada se motiva, está fazendo história no futsal gaúcho, já é vice-campeã, mas é claro, São José do Inhacorá, que é o caneco, Ari. É, qualquer equipe que entra no campeonato quer chegar ao topo máximo do esporte, né? Mas os percalços às vezes não permitem, né? É, como o São José de Inhacorá está aí enfrentando a CBF, que é uma equipe muito qualificada, né, Jota? Treinamento diário, condicionamento físico, tudo leva, tem a vantagem, né? Mas São José de Inhacorá não desiste. Não desiste, pois só termina o jogo quando o juiz apita, tá? É, nessa primeira etapa estão em desvantagens, mas tem a segunda etapa, que é lá em Carlos Barbosa, né? Só termina o jogo quando o juiz der o apito final. Aí acabou, certo? Aí a equipe que está com o melhor no placar está levantando o caneco. Com toda certeza, Vitor com a bola, tocou a bola para o Léo. O Léo dá o toquezinho, arriscou. Esse Felipe é bom! É bom esse Felipe, a rapaziada pega no meu pé, mas é verdade, né, Ari? Olha só, é o chute que ele fez, obrigando aí o goleirão da CBF a fazer uma grande defesa. É tiro de canto, escanteio para a equipe de São José do Inhacorá. Acabou indo para a lateral, Ari. É lateral, né? É o jogador número 3 aí da Boa Vista, o Eve, né? Estava se preparando para bater, né? Mas o jogador acabou colocando para a linha de lado. Vamos lá, o Léo na marcação, na disputa. Sobrou para o Léo nesse momento. Deu o toquezinho. Olha só, chegando nesse momento a equipe de São José do Inhacorá. Comemora o goleiro da CBF, o Guilherme. Mais uma importante defesa. São jovens jogadores com grande talento em ambas as equipes. Teve alteração em São José do Inhacorá. Trocou o goleiro ali. Trocou o goleiro. Entrou o goleiro Gian. É o número 1, o Gian, então, portanto, na equipe de São José do Inhacorá, também alternando nesse momento. Atenção, sobrou para São José do Inhacorá, vai virar no ataque. Quase que o Felipe marca o dele. Mas já tem a CBF no ataque. Defende a equipe de São José do Inhacorá com o Léo. O Léo também está arriscando a jogada. Olha só, o Gian vai arriscar. O chute é forte. Entrou bem na quadra o Gian. É, bateu. É um chute perigoso, né? É, chutou e saiu à esquerda. À esquerda do goleiro. Aí da CBF, goleiro... Isso aí, o goleiro Gian com seu uniforme amarelo e preto. Amarelo e preto. Pessoal secando a quadra neste momento. Rede Construir, Casarc Construtora Engenharia, São José do Inhacorá. Telefone 3616-0150. Sicredi, quem coopera cresce. Center Móveis, tudo em móveis para você em São José do Inhacorá. Telefone 984-42-9883. Se encaminhando para o final, meu amigo. 3:29 para serem jogados, e nós estamos juntos. A empresa Jornalístico Empreendedor transmite futsal e eventos, feiras e eventos, fez uma grande cobertura, um belíssimo trabalho na Feicari, o pessoal gostou demais, nós somos suspeitos falar, mas o Ari destacou-se por grandes e inteligentes entrevistas. Ari, parabéns. É, JB, o tempo aí nos proporciona isso, né, Jota? É o amadurecimento, o que a gente enfrenta no dia a dia, nos proporciona essas oportunidades também de estar frente a frente com grandes artistas, né? E é claro, a cada dia a gente se prepara mais para cada vez estar levando uma informação com mais precisão também para quem nos assiste, para quem nos ouve, né, Jota? É verdade.
E para o ano que vem tem novidades no site O Empreendedor. Vem programação para você especial. Fique ligado com a gente na página no Face. Também vem novos investimentos nas transmissões de feiras e eventos. Vem nas feiras, eventos e futsal também vem novos investimentos, também novos equipamentos. A gente vai inovar em algumas áreas com toda certeza, meu amigo empresário, você que não está anunciando com a gente ainda, vem anunciar que vem novidades. Lá vai a CBF. Olha só quem roubou a bola, foi o Otávio. Na jogada também quem estava envolvido ali era o 25, Thomas ali. É o Thomas, né? A bola viria para ele, mas o Felipe de forma inteligente já interceptou e jogou para a linha de fundo, cedendo o escanteio para Carlos Barbosa. Olha só a jogada, já tem o Otávio nesse momento, número 44 da equipe da CBF, jogado na direita, a marcação é muito forte de São José do Inhacorá nesses minutos finais, faltando 2:14, olha só a chegada da CBF, entrou motivado o goleiro Gianni. É, o goleiro Gianni entrou com a motivação também para contribuir, né, contribuir aí com a equipe, dando a sua... Ah, o ar da graça também é muito importante, né? Que todos os atletas tenham essa oportunidade também, né? E é legal que o técnico altere, né? Tá certo o técnico, o professor João Paulo, né? Alterar essa gurizada, né? Não só deixar no banco, né? É, perfeito. Dá oportunidade, bota eles na fogueira também, né? Para que sintam o que é participar aí de uma forma ativa do campeonato, né? Olha só a jogada, o Dentinho é perigoso, buscava o cantinho, mas dessa vez aí não logrou o êxito. Sobrou a bola para o goleiro Jean, o goleiro colocar a bola para o Sique. O SIC já tabelando nesse momento. Tem alteração também na quadra aí do São José do Inhacorá. Entrou o Christian ali, número 11. É, o Christian agora entrou aí para também fazer parte aí da equipe, né? Vai alternando. Agora faltando 1:31. O resultado não é favorável para São José do Inhacorá. A CBF tem 6. A equipe de São José do Inhacorá tem 1. Mas a cobra vai fumar, meu amigo. A grande decisão é em Carlos Barbosa. E a gente vai estar com satisfação em Carlos Barbosa, trazendo todas as informações para você com as filmagens. Portanto, do Cleiton Marques. Reportagens do Flávio Antônio Balejo. A narração deste amigo de vocês, JB Nardes. Sique com a bola. Sique com a bola. O toquezinho de lado, vai chegando São José do Inhacorá nesse momento, ficou a reclamação, já tem a CBF no ataque nesse momento, a bola é defendida pelo goleiro Jean, teve reclamação, Eri? É, a torcida viu cara, acho que foi mão, né, Jota? É, foi, o juiz não deu, não marcou, seria uma penalidade máxima para São José do Inhacorá, mas o juiz não marcou, aí houve um protesto muito grande por parte da torcida, né? Apesar de que, né, Jota, se foi mão, poderia ter marcado, que não ia influenciar muito no resultado, né? Faltando agora 49 segundos e a CBF está vencendo de 6-1, né? Seria, de repente, um golzinho aí, consolador aí para São José de Acurá, até este momento, né, Jota? Mas São José de Acurá tem mais uma etapa, a gente sabe do potencial da meninada, tudo pode acontecer na próxima rodada, no próximo jogo, lá em Carlos Barbosa, neste domingo. É verdade, meu amigo Ari, a chegada é forte da equipe da CBF. Pessoal aí se movimentando, quem chutou foi o 45, Vinícius, também na quadra, no finalzinho do jogo, faltando 39 segundos, vai terminar, Felipe com a bola, a decisão vai ficando, é claro, com toda certeza para Carlos Barbosa, no domingo, a saída vai ser às 6 horas da manhã de domingo, a equipe de São José do Inhacorá, e o site O Empreendedor vai junto com a equipe aí de São José do Inhacorá, rumando para a transmissão deste jogo histórico, direto de Carlos Barbosa, na Serra Gaúcha. Estaremos transmitindo no ginásio da Tramontina com a força da Estação FM do meu amigo Altamir Oliveira. O Felipe está com a bola nesse momento, vai fazer a cobrança, faltando 33 segundos. As imagens são do Vitor Gabriel, reportagens Ari Fritzen. Vamos lá, o Felipe na bola, vai arriscar nesse momento. Deixou para o Felipe o toquezinho. Atenção, quem tentou ali foi o jogador Nico, número 14. Sique, rolou para o Nico, tem o Christian mais atrás, recebe o Nico novamente, vai terminar 19 segundos, o Felipe buscava a bola, o Felipe estava quase entrando na área, vai terminar, é tiro de canto para São José do Inhacorá. Tem chance sim, torcedor, tem chance de levantar o caneco em Carlos Barbosa. Será um grande jogo essas duas grandes equipes, portanto, aí essa garotada batalhando e jogando muito bem no Sub-20. Um grande aprendizado e um grande destaque para São José do Inhacorá e a nossa região. Vai terminar. Acabou. Terminou, Ari. Contigo, reportagem. Eu vou
Vou tentar falar com o João Paulo, aí da equipe de São José de Acorá. Vamos ver se o João Paulo está aqui, né? Deixa eu vou pegar o jogador número 10, Felipe. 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 Cansaço, Felipe. Exausto, um jogo pegado, né? Foi um jogo muito bonito, onde São José de Acurá se empenhou o máximo, né? Mas o resultado não foi satisfatório como esperado, né? Boa noite. Boa noite. O resultado não foi esperado, nós entramos desligados para uma final, né? Nós devia ter entrado mordendo os caras, pressionando. O cara que tava com a bola deles não tava marcado, nós não conseguíamos marcar. O cansaço logo tomou conta de nós, nós não conseguíamos marcar eles. Mas temos que agradecer a torcida pela festa que fez ali fora. Lotou o ginásio, nos apoiou. O resultado não era esperado que nós queríamos, mas faz parte. Eles são um time muito qualificado, muito bom. Mas a equipe está de parabéns, se empenhou ao máximo, se dedicou. Mas o resultado não foi esperado. Mas tem mais a segunda etapa lá em Carlos Barbosa, né, Felipe? Pois é, vai ter o jogo de volta, vai ser muito difícil jogar lá, mas vamos tentar buscar o jogo lá, vamos tentar diminuir a vantagem lá, tentar buscar uma vitória lá. Vai ser difícil, mas temos que acreditar. Certo, Felipe, difícil, mas não é impossível, né? Parabéns pelo desempenho, pelo jogo, né? Então, o Felipe aí da equipe de São José de Acorá. O destaque do Carlos Barbosa foi o Sheldon? É o 23, o Sheldon. Conhece. Então vamos falar com o Sheldon. Sheldon, você está falando para a TV JB News, que também está levando a imagem até Carlos Barbosa, né? Qual é a tua avaliação do jogo, equipe superior? Dá para dizer que está garantida a taça para esse próximo jogo? Boa noite. Boa noite a todos. A gente conseguiu propor o nosso jogo, né? E conseguimos trabalhar bem a bola e conseguimos criar bastante, fazer os gols. Mas não tem nada a ganhar ainda. Agora é o jogo em casa, jogo muito importante também, diante de nossa torcida. E é fazer um bom jogo e garantir o título lá. Certo, então. Obrigado aí, ó, Sheldon, né? Então, está aí esperando o jogo de volta, né? O jogo de volta, como os atletas estão cientes, né? Mas é outro jogo, né, JB? É outro jogo e são mais 40 minutos que esperam aí a equipe de São José e também da CBF, né? Vamos pegar agora a avaliação final aí do Henrique. Henrique, pela vitória, placar favorável, estão um pouco mais tranquilos para jogo de domingo em casa? Na verdade, são duas partidas e o que decide mesmo é domingo, né? Foi um primeiro passo, mas a gente sabe que vai ser um jogo difícil lá em Carlos Barbosa, porque não é nem na nossa quadra, também vamos jogar mais uma vez fora de casa, né? Mas é tentar manter agora, descansar amanhã, descansar na sexta, fazer um trabalho no sábado, para chegar bem no jogo domingo e quem sabe conquistar o título. Beleza, então. Parabéns aí pelo jogo, né? É o Henrique Pianta, que é o técnico aí da equipe de Carlos Barbosa, né? Então fizeram um bom jogo, aproveitaram então a superioridade, né? Como nós estávamos comentando também, o Ayrton falou, esse rodízio de jogadores, que é muito bom, né? Que tu entra sempre com gás novo. E nesses pontos aí a equipe da CBF usou mais essa possibilidade, né? E levando um pouco de vantagem em cima dos atletas aí de São José de Acorá, né? Que visivelmente estão esgotados, foram ao máximo, ao limite, né? Foram ao limite, estava falando aí agora com o Felipe, né? Que estava aí quase sem condições de falar, devido ao grande cansaço, devido à entrega que tiveram nesta noite aqui em São José de Acorá, em frente à sua torcida, né? Que estava em peso e com certeza vão continuar torcendo por essa meninada, mesmo que a vitória, mesmo que a taça não venha, a taça de primeiro lugar, mas a gurizada já está de parabéns, como o prefeito frisou, né? Estão fazendo um belo trabalho dentro do seu potencial, estão representando muito bem o município de São José do Inhacorá. Muito obrigado, meu amigo Ari Fritzen, diretor da Rádio Boa 9 FM de Boa Vista, Buricá, por mais uma participação no site O Empreendedor.
Maravilha, JB, maravilha, Vitor Gabriel, que está nas imagens, né? É mais uma missão cumprida, né, Jota? Transmitindo mais um jogo, levando a imagem aí para quem não pôde vir até aqui, quem esteve em casa assistindo, né? A gente sempre procura levar a imagem com maior qualidade, com a maior perfeição, para que o público que esteja em casa também possa assistir aí com qualidade o que acontece nos locais dos jogos, né, JB? Grande abraço, boa noite, Vitor, e até a nossa próxima oportunidade. Legal, Ari, muito obrigado, Vitor Gabriel, muito obrigado, Ari Fritzen, a empresa jornalística e empreendedor pioneira na transmissão de futsal desde 2018 aqui na região noroeste do estado do Rio Grande do Sul. Muito obrigado, Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá, Prefeito Gilberto Pedro Ames, Agroindústria Embutidos da Barra, Center Móveis, Sicredi, Rede Construir, também com apoio Tramontina, Cooperativa Santa Clara, Santa Luísa Viagens e Turismo, Hospital São Roque Planos de Saúde, Itaquimed, CJ Mármores, Posto do Guerra, RG Loterias, Construtora Keffer, Tintas e Cores, Ótica Taufer, Seiva Espaços Mobiliados, Sindicato dos Metalúrgicos de Carlos Barbosa, A7 Pneus, Brinquelândia, Imobiliária Barbosense, Placa e Ponto, Clube Quiosque, Guerra Pneus, Clinery, Esquadrias Biase. Grande abraço, Berna, grande abraço aí, nosso amigo Altamir Oliveira, demais colegas da Estação FM de Carlos Barbosa, parceria O Empreendedor e Rádio Estação FM, um grande abraço. E o site O Empreendedor transmite a grande final, que ocorre neste domingo, dia 15 de dezembro, às 17 horas, em Carlos Barbosa, no ginásio da Tramontina. Filmagens do Cleiton Marques. Alô, Cleiton, vamos madrugar domingo, meu amigo. Reportagens Flávio Antônio Balejo, o homem do Estação Notícias da Estação FM. J. Benardes manda um grande abraço para todos, meus amigos e amigas. Muito obrigado. Até a próxima. Boa noite.